patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Alô, torcedor, muito boa noite. Falamos ao vivo do Estádio Municipal Silvio Salles em Catanduva. Daqui a pouquinho, mais um jogão de bola pela FTV, a TV da Federação Paulista de Futebol. Paulistão ao A3, Sicredi 2024. FPF TV, mais uma vez levando a você as emoções do futebol. Aqui em Catanduva, a presença do torcedor do Catanduva é muito boa. O Catanduva que ganhou o primeiro jogo do Desportivo Brasil nas quartas de final. Hoje decide quem continua no campeonato, quem vai embora. Catanduva joga por um empate por ter vencido o primeiro jogo por 1-0. Desportivo Brasil tem que descontar a diferença. Se vencer pelo mesmo placar, teremos disputas de pênaltis. Se o Catanduva empatar ou vencer por qualquer placar, segue no campeonato. É as quartas de final, jogo 2 aqui em Catanduva, jogão de bola, com a presença maciça do torcedor de Catanduva. A bola vai rolar daqui a pouquinho e traremos para você lance por lance, gol por gol. Lembrando, se for pro gol, pode chamar que eu vou. Mais uma transmissão esportiva para você. Vamos então ao nosso intervalo e daqui a pouquinho voltamos em definitivo aqui do Estádio Municipal Silvio Salles em Catanduva. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Opa, estamos de volta aqui em Catanduva, Estádio Municipal. Silvio Salles para a transmissão de mais uma partida pelo Campeonato Paulista, Paulistão A3, Sicredi 2024. Estamos mostrando aí para vocês a presença do torcedor aqui em Catanduva. Torcida chega fazendo a festa, torcida chega incentivando a equipe que precisa de pelo menos um empate para seguir no Campeonato Paulista da Série A3, para seguir aí para semifinais. O time do Desportivo Brasil também já está aqui, tudo prontinho, escalado. Os dois times, o time do Desportivo quer tirar essa diferença. É jogão de bola que você acompanha a partir de agora aqui na FPF TV, a TV da Federação Paulista de Futebol. Daqui a pouquinho teremos a abertura oficial com a entrada dos dois times em campo e o torcedor fazendo a festa aqui em Catanduva. Marivaldo, é jogo bom. 1-0 para o Catanduva, primeiro jogo, segundo jogo aqui em Catanduva hoje. Esse jogo vai pegar fogo, Marivaldo. Boa noite. Nada resolvido, o jogo é muito bom. Beto, boa noite. Boa noite a todos ligados na nossa transmissão. Sejam muito bem-vindos. É isso daí, Betão. O Catanduva venceu o primeiro jogo lá na casa do adversário. Então, precisa, de qualquer jeito, o Desportivo Brasil reverter este placar. No mínimo, Beto. Vencer hoje aqui na casa do adversário, assim como ele perdeu lá. E o primeiro jogo foi 1-0 para a equipe do Catanduva lá, gol eu me perdi agora aqui. Gol de Gustavo, Roberto. Gustavo que fez o gol lá. Aí o Gustavo marcou o gol no primeiro jogo
É, e daqui a pouquinho vamos às escalações aqui. O Gustavo que entrou do banco, né? E fez esse gol, não foi não? Não, o Gustavo Henrique, né? O Gustavo Henrique, 18. Gustavo Henrique. Gustavo Henrique, 18. Ele acabou fazendo esse gol. Ele já tem 2 gols no campeonato, mas o grande artilheiro do Catanduva é o Caio Vieira, com 6 gols. Tá certo, daqui a pouquinho o Catanduva em campo, daqui a pouquinho o Desportivo Brasil em campo, é jogão de bola. É Paulistão A3, Sicredi 2024. E aqui na FPF TV, todas as emoções pra você, de mindset de jogão de bola. A FPF TV que leva pra você todas as divisões, pra você de perto, pra você de longe. Nós estamos saudando o torcedor aqui de Catanduva que está nos acompanhando, saudando os torcedores por todo o Brasil e chamando você pra participar com a gente. Entre a partir de agora na nossa enquete, quem vai vencer o jogo? Catanduva Futebol Clube ou Desportivo Brasil? É muito importante a sua participação em nossa transmissão. Mande também o seu recado, mande o seu abraço. Diga pra gente aí, de onde você está nos acompanhando? É muito importante pra gente a sua participação em nossa transmissão. Tem a garotada ali já aguardando o time do Catanduva, que deve entrar a campo daqui a pouquinho. O mesmo acontecendo com o Desportivo Brasil. Roberto, oi. Na história dos confrontos das duas equipes, Catanduva e a equipe do Desportivo Brasil, o Catanduva levou a melhor até agora. Foram 3 jogos, todos eles este ano, neste campeonato. Na fase de classificação ainda, na primeira fase, o Catanduva venceu o jogo tanto aqui quanto em casa, venceu por 1-0. E agora nesse último jogo, na rodada passada, o Catanduva também venceu por 1-0, ou seja, 3 jogos até hoje, o Catanduva venceu os 3 por 1-0. Hoje é a quarta partida e a equipe do Desportivo Brasil tem a oportunidade hoje de reverter o placar e virar o jogo. Com certeza, tem que fazer o que não conseguiu fazer até hoje o Desportivo Brasil frente ao Catanduva. As duas equipes já entrando em campo. O time do Catanduva com seu tradicional uniforme cor amarela, todo amarela, todo de branco está a equipe do Desportivo Brasil. As duas equipes aí já entrando, também a arbitragem também entrando. Vou perfilar por ali para a execução do hino nacional brasileiro aqui em Catanduva, estádio municipal Silvio Salles. E a torcida fazendo festa, o torcedor fazendo festa. Aí o torcedor fazendo aí o seu filminho, gravando aí o seu vídeo. Vamos lá, vamos botar na rede social, nós estamos aqui. Vamos ao hino nacional brasileiro. Brasileiro. Vamos então começar a esquentar o jogo, vamos começar a escalar quem vai trabalhar lá no gramado. Vamos escalar a arbitragem para Catanduva e Desportivo Brasil. Apita o jogo Márcio Matos dos Santos. O assistente número 1, Risser Jarucci Correia. Assistente 2, Gabriel Alexandre Tosti Fleming. Quarto árbitro, Michel de Camargo. E o analista de vídeo, Pablo Henrique Fatala. A arbitragem já escalada para o jogão de bola Catanduva e Desportivo Brasil.
torcedor faz a festa, canta e grita. Vamos escalar então a equipe do Catanduva Futebol Clube. Catanduva entra em campo com Felipe no gol número 1. Romailson, Rodrigo, Brumatti e também o Renan fazem a linha de defesa. 7, David. 8, Pedrinho. 9, Caio Vieira. 10, Brinquedo. 18, Gustavo Henrique escalando Catanduva. 1, Felipe. 2, Romailson. 4, Rodrigo. 25, Brumaki. 6, Renan. 5, Lica. 7, David. 8, Pedrinho. 9, Caio Vieira. 10, Brinquedo. E 18, Gustavo Henrique. A escalação do Catanduva. Vamos saber agora como vem a campo o time do Desportivo Brasil, que só interessa a vitória. Levi no gol número 1. 2, Juan. 3, Vitor Caetano. 4, Barreto. 5, Igor Cristiano. Meia dúzia, Renan Chaves. 7, Pablo Nereu. 8, Caigo. 9, Cristiano Noto. 10, Murilo. 11, Luqueta. Levi, Juan, Vitor Caetano, Barreto e Renan Chaves. Igor Cristiano, Caio e Murilo. Caio, Cristiano Moto e Luqueta. Este o time do Desportivo Brasil. E o torcedor não para de cantar um só minuto aqui no Estádio Municipal Silvio Salles, em Catanduva. Vai ser jogão de bola. A bola vai rolar. E nós não vamos enrolar. Vamos levar até você as emoções de mais esse jogão de bola. Catanduva e Desportivo Brasil. Paulistão a 3, Sicredi 2024. É muito bom ter você com a gente em mais esta transmissão. Aí o time. Você está vendo o time do Desportivo Brasil. Já fez aquela pose para foto, enquanto a equipe do Catanduva vai cumprimentar os torcedores dos dois lados da arquibancada. Muita gente presente aqui em Catanduva. Torcedor está realmente acreditando na equipe, Marivaldo, e apoiando, né? Exatamente, Beto. Vieram muitas pessoas hoje aqui. Você vê que o lado de lá tem muitas pessoas e o lado de cá, que é a coberta, né, que a gente não consegue mostrar, mas também tem muitas pessoas no campo torcedor do Catanduva, que sempre tem feito bonito e tem apoiado bastante a equipe. É, o torcedor do Catanduva gritando o nome dos jogadores. É, nós não temos, pelo menos onde estamos aqui. Eu acho que tem torcedor também do Desportivo Brasil aqui à nossa direita, né? Local separado ali da arquibancada, reservado ali para o torcedor do Desportivo Brasil. Nós temos ali cerca de 15 torcedores, né, separados da torcida. Você está acompanhando as imagens aí. Com certeza são torcedores do Desportivo Brasil. As equipes já fizeram aquela tradicional rodinha. O Catanduva está fazendo a tradicional rodinha do vamos lá, vamos vencer, vamos jogar, vamos para cima. Desportivo Brasil já fez isso. Catanduva ali na concentração agora para início do jogo aqui. É jogão de bola. O Catanduva venceu a primeira partida por 1 a 0. Hoje joga por um empate ou qualquer vitória. Para o time do Desportivo, a vitória por 1 a 0 leva a decisão para os pênaltis. Acima de 1 a 0, fica com a vaga para as semifinais. Quartas de final, segundo jogo entre Catanduva e Desportivo Brasil. Árbitro da partida ali, o jogo está marcado para as 19 horas. 18 horas e 59 minutos agora. Árbitro da partida ali. Conferindo os últimos detalhes. Os últimos detalhes para você aí, para esse jogão de bola aqui em Catanduva. Mais uma vez, agradecemos a você por estar mais uma vez sintonizados com a gente, viu? Vai lá, vai lá. Quem vai ganhar esse jogo? Catanduva ou Desportivo Brasil? Dê o seu palpite. Dê o seu palpite. Aqui tudo pronto. A bola está rolando. Começa o jogo aqui em Catanduva. Saída de bola do Desportivo Brasil. Está bloqueado por ali. O time do Catanduva parece que vai fazer pressão desde o início do jogo. Lateral para o time do Catanduva. Opa, ficou no chão ali o jogador
do Catanduva. Desde o início do jogo. A cobrança de lateral, ele acabou levando ali. Vamos lateral ver. Pro time do Catanduva ali. Ficou no chão. Catanduva toca a bola em seu campo de defesa. Vira a bola aqui na direita. Toque da defesa, a bola sai pela linha lateral. É lateral para o time do Catanduva fazer a cobrança. Renan já fez a cobrança, começou atrás. Com Brumatti. Ergueu lá do outro lado, mas a bandeira já subiu. Marcando irregularidade, marcando impedimento. A virada de bola do Brumatti para o ataque do time do Catanduva. Renan já fez a cobrança, começou... Tá jogando o goleiro Levi. Joga lá pela esquerda com Renan Chaves. Bola disputada ali pelo meio. Vai para o campo de ataque o time do Desportivo Cristanuto. Bola lançada no campo de ataque. Chega a defesa do Catanduva e fica com ela. Tentou o lançamento ali o Renan. Os dois, camisa 6, são Renan. Então vocês não se confundam aí quando falarmos Renan. Camisa 6, são Renan e Renan Chaves. Agora é o Brumatti que está com a bola. Toca ali pelo meio o time do Catanduva. Está jogando com o Pablo e o Nereu, que começa outra vez com uma zaga. Vitor Caetano, o capitão da equipe, joga no campo de ataque. É lateral para o time do Catanduva. Juan na cobrança. Começa tudo outra vez com o Brumatti no campo de defesa. Passamos de 2 minutos de jogo. Renan, ainda ele, marcado de perto ali pelo Nereu, tocou ali pelo Mengo, lançamento no campo de ataque, se alcançar é perigo, a bola vai muito forte e sai pela linha de fundo. É tiro de meta para o time do Desportivo Brasil. E o torcedor bem à nossa frente aqui, não para um minuto sequer, incentivando o time do Catanduva. Torcedor do Desportivo Brasil também presente aqui em Catanduva. Bola disputada. Ali, dois jogadores do Catanduva ganharam lateral na disputa ali com o Juan. Renan vai para a cobrança. Brumatti. Aí o Catanduva tenta sair lá pela direita. Belo toque por ali. Passou pelo primeiro, pelo segundo. Catanduva vai e avança com David. Chega a saque e faz o corte. Quer saber de brincadeira não, Brumatti. Renan Chaves. É, chegou bem o jogador por baixo ali. O camisa 18, Gustavo Henrique. Dois ficaram sentindo por ali. Renan Chaves. O que aconteceu no lance aí? Mão no rosto. É, chegou bem o jogador por baixo ali. Jogador, o camisa 2, né? O Juan, do Desportivo, acabou colocando a mão no rosto ali do jogador do Catanduva, ao mesmo tempo em que tomava por baixo ali. Está tudo bem ali com o Pedrinho. Camisa 8 do Catanduva. Tudo bem também com o Juan. Esportivo tentava ir para o campo de ataque. Lançamento longo, a bola sai pela linha lateral. E longe para ver a numeração dessa equipe do Desportivo Brasil, tem que ter um olho biônico, viu? Não ajudam nada nós daqui da imprensa, a gente sofre. Bola lançada no campo de ataque, sobe lá. Barreto faz o corte, a bola sai pela linha lateral. Cinco minutos de jogo. Catanduva 0, Desportivo Brasil também 0. Juan vai para a cobrança.
né? O Romaílson vai para a cobrança. Vai jogar lá dentro da área. É o que ele fez. No primeiro pau, cabeçada bem colocada. O goleiro Levi faz a defesa. Mas esse é um dos lances que o Catanduva usa sempre, né, Marivaldo? Esse é um dos lances que o Catanduva usa sempre, né? Essa cobrança de lateral aí do Romaílson dentro da grande área. O Romaílson, ele é famoso por jogar o lateral dele ser quase um escanteio. Ele consegue fazer o cruzamento para dentro da grande área usando as mãos. E o Catanduva já aproveitou-se disso várias vezes, inclusive fazendo gols, Beto. Tem uma falta ali, o time do Desportivo Brasil já cobrada, a bola com Barreto no campo de defesa. Mais uma bola longa, facilitou assim para a defesa do time do Catanduva. Brumatti virou na esquerda. Renan. Lançamento lá na frente, a bola passou para todo mundo. O Gustavo Henrique tentou a bola um pouco mais forte ali para o Caio Vieira. Mas melhora a defesa do Desportivo Brasil. Que desce lá pela esquerda. Renan Chaves. Toca a bola ali pelo meio, bem aberto. Juan recebe. É o Desportivo Brasil indo para o campo de ataque. Bola virada lá na esquerda. Luqueta. Bola linha de fundo. A disputa fica por ali. Bola sai pela linha de fundo. Abre a partida. Marcando o quê? Tá marcando falta. Ou tiro de meta. Não tem pressa nenhuma. Goleiro Felipe, da equipe do Catanduva. Rápido na partida, já faz o sinal ali. Vamos lá, quero ver o jogo. Catanduva tenta descer para o campo de ataque. Bola lançada aqui na esquerda. Gustavo Henrique, o autor do gol do primeiro jogo. Ainda ele tentou o lançamento. A bola bate na zaga e sai pela linha lateral. É lateral para o time do Catanduva. Lateral cobrado. Não teve domínio o jogador do Catanduva. A bola sai pela linha lateral. É a lateral. O técnico da equipe do... O Fábio Totti, né? Figura parte ali, beira do gramado. Tem lateral, time do Desportivo Brasil. Juan para a cobrança. Deixou um pouquinho mais atrás para o Pablo Nereu. Pablo Nereu, apesar de jogar com a 7, joga aqui pela direita no campo de defesa, enquanto camisa 2, Juan, vai para o ataque na equipe do Desportivo Brasil. Tenta mais uma vez uma bola longa. Pode pintar perigo. Cruzamento feito. Sobrou por ali. Chegou! Tirando. No momento certo, chegou o Renan por ali. Desportivo Brasil. Uma boa pontada no time do Desportivo. Tenta mais uma vez uma bola longa. Pode pintar perigo. Cruzamento feito. Sobrou por ali. Chegou! Camisa 6. Tirando o bote. É escanteio para o time do Desportivo Brasil. Caio está na cobrança. Braço direito erguido. Cobrança feita por baixo ali. Passa pelo primeiro, mas não pelo segundo. No rebote, o chute em cima da zaga. Catanduva tenta recuperar a bola para o contra-ataque. Não deu não. Bola outra vez com Caio. Puxou para a perna esquerda. Bom lance. Barreto. Abriu a bola lá na esquerda. Olha o time do Desportivo. Cruzamento para trás. Chega acabando com a festa da zaga do Catanduva. Tenta ir para o campo de ataque. Pediu falta no lance. O árbitro da partida mandou seguir. E o time do Desportivo aperta agora. Agora sim marcou falta.
jogador do Catanduva. Já chama a atenção ali do camisa 8 do Catanduva, o Pedrinho. A falta está marcada para a equipe do Desportivo Brasil, que vive o melhor momento do jogo desde o início do jogo. Estamos com 10 minutos e meio. O Desportivo Brasil vive o seu melhor momento dentro do jogo. É a falta ali para fazer a cobrança. Ali o Caio para fazer a cobrança. Também o Juan está por ali. Demora uma eternidade para fazer a cobrança de falta. E é o Desportivo Brasil que tem que ter pressa, né, Beto? Não pode demorar. Precisa ganhar o jogo. Exato. Favorece o time do Catanduva. Olha a cobrança feita na direita da grande área. Chega a zaga e toca na bola. Mas o último toque foi do capitão da equipe do time do Desportivo Brasil, o Vitor Caetano. Bola Beto, pela linha de fundo. Oi, Marivaldo. Eu estava aqui fazendo minhas contas aqui. Tava fazendo minhas anotações. Achei que estava escrevendo uma carta de amor aí, mano. Parecia, né? Eu tava fazendo minhas anotações aqui e eu tava buscando também os resultados de hoje, né? Então hoje nós já tivemos os jogos das 15 horas e das 17 horas encerrado. São Bernardo empatou com o Sertãozinho por 0-0. Então São Bernardo se classificou, porque no primeiro jogo ganhou do Sertãozinho fora de casa por 1-0. Também às 17 horas, o Grêmio Prudente. Olha o time do Catanduva indo para o campo de ataque. Bola para bater para o... Opa! Na hora do chute foi calçado o jogador do Catanduva. Na hora do chute, o camisa 8 do Catanduva. Fora de casa por 1-0. Ele também às 17 tudo. Horas, deixa o aí, Grêmio ó, Prudente. Meio campo, passou pelo primeiro do Catanduva, indo pro campo de ataque. Bola para bater pro... Opa! Torcido por trás. Falta perigosa pro time do Catanduva. A 6 passos da entrada da grande área. Meia esquerda. Que oportunidade tem o time do Catanduva. Tá por ali o Brumatti, tá também o Pedrinho, tá por ali. Vamos ver quem vai bater essa falta. E só concluindo aqui então, Betão, o Grêmio Prudente venceu o Red Bull Bragantino 2 por 4-2. E o Grêmio Prudente também se classificou. Até agora nós temos São Bernardo e Grêmio Prudente já classificado. Legal, legal. São as quartas de finais da Série 3 do Paulistão Sicredi 2024. Lá vai para a cobrança de falta o time do Catandu. A bola passa raspando. Passou raspando o poste esquerdo do goleiro Levi. Paulistão Sicredi 2024. Vamos ver novamente a cobrança. Vai para a cobrança de falta o time do Catanduva. Passou perto de da torcida do Catanduva. Tenta voltar para o campo de ataque. Opa, foi derrubado, mas deu vantagem o árbitro na partida. E o Catanduva vai lá pela direita. Ih, marcou falta lá. Marcando falta de ataque do time do Catanduva. Falta de camisa 9 ali, o Caio Vieira. O jogo das 18 horas já está no segundo tempo. O Votuporanguense está vencendo o Marília por 1-0, Beto. No primeiro jogo, o Marília venceu por 2-1. Esse jogo está indo para os pênaltis. É, está indo para a disputa dos penais. Olha o time do... Ih, rapaz, pegou o homem por ali. Foi bem a zaga agora. Catanduva tem chance do contra-ataque. Gustavo Henrique. Ó, foi esperto ali. O jogador Desportivo Brasil ficou com ela. Pablo Nereu acabou tomando a falta por ali. Nereu. Tocou ali pelo meio com Caio. Abriu um pouquinho mais na esquerda para Barreto. Tá levando, ninguém vai em cima, ele vai caminhando com a bola. Caio. Desportivo Brasil vai para o campo de ataque. Bola aberta para Juan. Vai pintar o cruzamento. Chega a zaga do Catanduva e faz o corte.
Mas o Desportivo Brasil fica com a bola. Vai pintar mais um cruzamento. Outra vez melhor para a defesa do Catanduva. Rodrigo chegou por ali fazendo o corte. Minutos de jogo, primeiro tempo. Aqui em Catanduva, 0-0, Catanduva Desportivo Brasil, valendo vaga para semifinais do Paulistão A3 Sicredi 2024. Catanduva joga pelo empate. Venceu o primeiro jogo 1-0. Desportivo Brasil precisa da vitória. Se for de 1-0, pênaltis. Chegou bem ali a zaga. Rodrigo chegou, dominou do peito já. Já botou lá na direita. David por lá chamou para dança, mas voltou o jogo. Bola aberta para Gustavo Henrique. Pela esquerda desce o Catanduva. Vai pintar o cruzamento. Dominou no peito. Outra vez a chance do Catanduva, David pintou o cruzamento, pode pintar o gol. Porque ele dominou até bem o camisa 9 do Catanduva, o Caio Vieira. Dominou no peito, mas a bola escapuliu um pouquinho, olha aí. Escapuliu um pouquinho, não teve como arrematar, mas foi um bom lance do Catanduva. Olha outra cobrança aí do Romailson, vai pintar mais bola dentro da grande área. Escanteio lateral, tudo a mesma coisa. Bola na marca do pênalti, sobrou por Aleixo. Chega a zaga, faz o corte. Vencedor aqui, querem um pênalti ali. Da partida, mandou seguir o jogo. Mas ninguém reclamou. Viu o lance outra vez aí. Confira o lance. A torcida pediu pênalti, vamos ver. É, houve o corte ali, cortou. Tava de costa o jogador do Catanduva e fez o corte, né? Catanduva vai para o campo de ataque. Brumatti. Mais no meio ali com o zagueirão Rodrigo. Rodrigo abriu lá na direita para Romailson. Vou jogar com o David por ali. Chega a zaga e faz o corte. Opa, mais uma falta por ali. Falta marcada pelo árbitro da partida. Marcos Matos dos Santos. Falta aconteceu. E o Desportivo vai para o campo de ataque. Bola lá na esquerda. Vitor Caetano. Vira o jogo para Pablo Nereu. Aí tentou virar um. Fazer um lance aí. Tostãozinho fazia muito bem, lembra dele? A virada de um lado para o outro aí. Mas não deu certo ali. O jogador do Desportivo Brasil. O Maílson na cobrança de lateral. Rapaz, ele joga essa bola quase um campo inteiro. Com as mãos. Eu chutando não chega a metade do que ele joga com as mãos. Creio que para mim chega é difícil. Acho que também não, viu, Marival? Você tem muita força no braço. Desportivo vai para o campo de ataque. Aberto aqui pela direita, Juan perde a bola, mas vai ali pelo meio com o camisa 11, Luqueta. Tentou fazer uma tabela por ali, chega bem a zaga do Catanduva, que tem agora a chance do contra-ataque. Olha o Gustavo Henrique, opa! Duque dominou o tranco por trás, falta bem marcada, falta do Luqueta. Em cima aí do Gustavo Henrique. Ver novamente a saída de bola, Gustavo Henrique. Aí, o Luqueta chegou empurrando, derrubando. Fez tudo que não podia. Falta bem marcada. Rodrigo. Ali pelo meio. David. Luqueta estava com ela, deixou um pouquinho mais atrás para o Romailson, que começa lá atrás com o Rodrigo. Brumatti.
aberto aqui na esquerda, o camisa meia dúzia do Catanduva sozinho, Renan. Pedindo a bola, agora sim. Bola pro Renan. Dominou, chega a zaga e faz o corte. Pablo Nereu chegou ali por baixo fazendo o corte, bola pela linha lateral. Cobrança de lateral para o Renan, para o Catanduva. Belo lance, hein? Belo lance do Renan. Cruzamento, a bola bateu na zaga ali do time do Desportivo Brasil, saindo pela linha lateral. É lateral para o time do Catanduva. Roberto. Oi. Eu quero, depois do lateral eu falo, tá? Vai pintar cobrança de lateral, Renan. Jogou a bola lá dentro da grande área, primeiro do pau. Chega a zaga e faz o corte. Perdeu a bola o time. É Tipex, se for é perigo, mas a bola foi forte demais. Toque do jogador do Catanduva errado aqui no meio campo proporcionou esse contra-ataque que você acabou de ver. E o time do Desportivo vai pro ataque novamente. Bola lá na esquerda. Pablo Nereu fez o cruzamento por ali, a bola foi muito forte pela linha de fundo, 21 minutos, quase 22, primeiro tempo de jogo, 0-0, Catanduva e Desportivo Brasil. Quero mandar um abraço para o nosso narrador, Evandro Cardoso, que não pôde estar presente hoje. O Evandro está passando por uns momentos um pouco difíceis, com o pai doente, está cuidando do seu pai lá, fazendo o dever de um bom filho. Queremos mandar um abraço então especial para o Evandro Cardoso e desejar tudo de bom para ele, para o pai dele, saúde, pronta recuperação. Grande Evandro, narrador cartucheiro, abraço aí meu filho. Dá um abraço no paizão aí, Deus aperta mas não enforca, pode ter fé em Deus que vale a pena. Olha o time do Catanduva, Romailson lá pela direita, pode bater pro gol, fazer o cruzamento, no cruzamento Nereu toca, corta de cabeça, mas o Catanduva ainda fica com ela. Gustavo, ali pelo meio. Bela virada de bola, hein? A intenção pelo menos foi boa. A bola nem tanto assim. Saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. O time do Desportivo Brasil. 23 minutos de jogo, 0-0 aqui em Catanduva. FPF TV levando a você as emoções do Paulistão A3 Sicredi 2024. O pessoal tá com dúvida aqui, Beto. Vamos tirar a dúvida do pessoal. Tira as dúvidas aí, Marivaldo. Eles estão perguntando sobre a pontuação. Se vale ainda a do primeiro grupo, da primeira fase. Como que vai ficar agora para quem vai ser... Quem vai pegar quem, quem decide em casa, quem decide fora, né? Então a pontuação da primeira fase continua valendo. E soma-se ainda ao jogo passado e esse jogo aqui. E aí quem fizer mais pontuação dos quatro, né? O primeiro pega o quarto e o segundo pega o terceiro nesse critério. Primeiro e segundo decidindo em casa, né? Isso. Aí o primeiro pega o quarto, primeiro jogo fora e o segundo em casa. E quem ficar em quarto lugar, né? Quem ficar em segundo lugar pega o terceiro. Daqui a pouquinho vamos contar o que o Tó tá fazendo ali, o treinador do time do Desportivo Brasil. O que ele aprontou, Beto? A faixa do campo. Vamos lá, time do Catanduva. Campo de ataque, bola cruzada na entrada da grande área. Chega o corte. Mas o Catanduva recupera a bola, mas com falta. Tem aquele espaço ali onde o técnico pode ficar próximo ao gramado. Né? No entanto, é muito perto. Tá vendo? Aí o jogador tem que bater lateral. Você tá vendo na imagem. E ele fica ali do lado, mas ele pode ficar ali. É a marcação, né? É a marcação dele. E ele que tem que usar o bom senso. O jogador tem que cobrar lateral. Ele tá gesticulando, aqui. Sim. É minha área. É. Pois é. Olha o time do Desportivo Brasil descendo pro campo de ataque, Nereu. Luqueta. Botou um pouquinho mais atrás. Bola virada na pela esquerda. Chaves por lá, vai pintar o cruzamento no segundo pau, bola forte demais, linha de fundo, é só tiro de meta pro time do Catanduva, ninguém foi pro gol, se for me chama que eu vou. 0-0 aqui em Catanduva,
Estádio Municipal Silvio Salles. Aliás, parabéns. Parabéns aqui ao pessoal de Catanduva. Esse estádio, gente, muito bem cuidado. Estádio bonito, confortável. Né? Parabéns a toda Catanduva por ter um estádio como esse. Estádio Municipal Silvio Salles. Tudo muito bem cuidado. A gente é muito bem recebido aqui em Catanduva. Parabéns aí a todos os envolvidos. Ele traz lá pro goleiro. Brincadeira não. Tô ligado direto lá com o Cristian Nuto. Catanduva recupera a bola ali pelo Mingo. Igor Cristiano. Fica a disputa por ali. O árbitro da partida marcou o quê? Marcou o quê? Marcou o quê? Marcou falta pro time do Desportivo Brasil. Quem tava na bola ali era o Pedro. Tem gol. O gol acontecendo, você fica sabendo. Gol aonde, Marivaldo? O Voto Poranguense faz 2-0 no Marília. E se continuar desse jeito, o Voto Poranguense agora é o terceiro classificado. Não estou dizendo o terceiro em terceiro lugar, mas é que nós estamos conhecendo o terceiro da noite. Do dia e da noite. E vai o Desportivo Brasil para o campo de ataque. Bola vai bater para o gol, goleirão. Bem, bem, Felipe. No meio do gol, fez a defesa aí. Deu bobeira ali pelo meio, hein? Ele entrou ali pelo meio como quis ali. Renan. É o Desportivo no campo de ataque. Tá marcado ali de perto por Gustavo Henrique. Começa tudo de novo por ali. O time do Desportivo Brasil. 27 minutos de jogo, primeiro tempo, 0-0. Brumat chega na bola. Tentou sair ali jogando, a bola tocou no jogador do Desportivo Brasil. Ó o torcedor presente aqui no estádio Municipal Silvio Salles em Catanduva. Muito bom mesmo o número de torcedores presentes aqui. Vai ter cobrança de lateral ali, o Juan vai tentar jogar dentro da grande área também. Será que ele também tem força no braço? Lateral cobrado dentro da grande área, o toque de cabeça, chega bem na defesa e faz o corte. Desportivo Brasil, mais uma vez, tenta ir para o campo de ataque, Pedrinho ali pelo meio que faz o corte. Tem gol! Tem gol acontecendo, gol aonde, Marivaldo? O Desportivo Brasil tinha feito um gol, Barilha descontou, fez um. Olha o time do Catanduva no campo de ataque, invadiu a grande área, tá sozinho por ali, chega a zaga e faz o corte. Gol aonde, Marivaldo? Eu te falei Desportivo Brasil. Marília faz um, voto Paranguense 2, Marília 1, e o jogo volta a ser decidido nos pênaltis. Nos pênaltis, é, o primeiro jogo foi 2-1 pro Marília. Renan tenta sair jogando, opa, tomou um totozinho por ali, levou a vantagem no jogo. O torcedor não gostou não, Caio. Deixou ali pelo Mingo. Olha o time do Desportivo Brasil outra vez pro campo de ataque. Bola enfiada na direita, Luqueta. Passou bem. Olha o cruzamento por baixo, chega a zaga e faz o corte. Vem o Catanduva. Gustavo Henrique. Voltou um pouquinho mais atrás. Brumat sai jogando. Com o Rodrigo. Rodrigo tocando bola ali pelo meio com o Lica. Agora sim abriu lá na direita para Romailson. Mate. Romailson fez um 2, tentou fazer um 2 por ali, mas chega o jogador do Desportivo Brasil na marcação. Agora sai pela linha lateral. Segundo ato da partida, último toque foi do jogador do Catanduva. Lateral já cobrado. Marília 1,
Passamos de 30 minutos, primeiro tempo de jogo aqui em Catanduva, 0-0. Time Desportivo, Luqueta, recebe aqui pela direita. Tentou fazer o drible, a bola acabou sobrando para Cristianotto. Do Catanduva, quase todo ele atrás da linha da bola. Bola aberta lá na esquerda. Pablo Nereu. Ali pelo meio. Olha o cruzamento para dentro da grande área. A intenção foi boa. A bola nem tanto. Sai pela linha de fundo. É tiro de meta para o time do Catanduva. O jogo Desportivo Brasil durante o jogo melhorou na partida. E aí o Catanduva está apostando no contra-ataque, Marivaldo. Exatamente. O Desportivo Brasil agora está... tá apertando a equipe do Catanduva, já tá jogando melhor, né? De igual para igual aí, enfrentando o Catanduva. Mesmo com todo esse barulho da torcida aí, que olha isso daí, é muito barulho aqui. Principalmente porque estão embaixo da nossa cabine, né? A gente não consegue nem falar direito. Mas o Desportivo Brasil, sim, tá gostando do jogo. Tá vindo para cima, tá fazendo aquilo que precisa. E o Catanduva, como tá com a vantagem, né? Nesse momento do agregado, tá 1-0, o Catanduva faz aquele dever... de casa, espera o adversário e tenta sair no contra-ataque, porque sabe que tem um contra-ataque bom, um contra-ataque perigoso. Bola disputada ali pelo meio. O Maílson perdeu na disputa, mas a bola ficou ali com o time do Catanduva. Fica. Vou sair jogando ali pela direita. O time do Desportivo recupera a bola. Toca a bola ali em seu campo de defesa. O Igor que estava por ali, abriu para Nereu aqui. Literalmente o zagueiro, né? O terceiro, quarto zagueiro com camisa 7, Nereu. Olha a bola lançada lá pela direita, o Desportivo tenta ir para o campo de ataque. Chega a marcação do Catanduva, melhor para o Catanduva. Segura ali pela camisa, pediu falta. Falta bem marcada pelo árbitro da partida. 32 minutos e meio de jogo aqui em Catanduva. 0-0, Catanduva e Desportivo Brasil. Roberto, nós temos aí quase 3 mil dispositivos conectados aí na nossa arquibancada virtual. Um abraço para todos vocês, obrigado. Continuem compartilhando. Tem a enquete aí também, vote na enquete. Quem vai ganhar hoje? É o Catanduva? É o Desportivo Brasil? Coloque seu voto aí que nós vamos falando no intervalo. E se você também quiser ajudar, abençoar com dinheirinho, dá um superchat. Supersticks aí. Superchat, supersticks. É para você usar aí, fazer também, ajuda aí na nossa transmissão. Legal, legal. Vamos ajudar aí, gente. Olha o time do Catanduva pro campo de ataque. Bola cruzada. Tranquilidade ali do zagueirão do Desportivo Brasil, hein? Bola fica disputada ali pelo meio, melhor pro time do Catanduva. Começa lá atrás com o goleiro Felipe. Estamos chegando quase a 34 minutos de jogo no primeiro tempo. Ninguém abriu o placar aqui em Catanduva. 0-0. Valendo vaga para semifinais do Paulistão A3 Sicredi 2024. Catanduva joga pelo empate. Só a vitória interessa para o Desportivo Brasil. Tem uma mensagem aqui que eu não entendi. O torcedor chama a sua atenção. O narrador, o 10 do MAC é João Lucas e não João Paulo. Mas esse jogo não é do MAC. Ô, meu filho. Ele deve estar vendo os dois jogos ao mesmo tempo. Você está assistindo o jogo errado. Ele deve estar fazendo igual eu faço. Ele coloca num jogo na TV e outro no celular. Mas na hora de comentar, ele comentou no jogo errado. Olha que bonito lá, falando em celular, olha o pessoal da arquibancada, dá uma mostrada aí. Olha o pessoal da arquibancada erguendo o celular aí. Celular aceso e fazendo a festa aqui em Catanduva. Já apagaram, só porque você falou. Só porque eu falei. Acenderam de novo. Acenderam de novo. Aí, fica a imagem aí. Para aí. Isso, olha aí. Que bonito. Olha o time do Catanduva, bola cruzada lá em cima, o goleirão tira.
Aí do Catanduva no campo de ataque. Pode pintar mais um bom ataque lá pela direita. Ih, rapaz, passou por dois. Vai pintar o cruzamento na grande área. Chega a zaga e faz o corte. E desce agora no contra-ataque o time do Desportivo Brasil, Luqueta. Tocou de cabeça, mas pra ninguém. Ih, rapaz, entregou a bola errada ali pro Luqueta. Esse Luqueta é bom de bola, hein? Bom de bola esse menino. Tem futebol em nome, né? Tem futebol em nome. O time do Desportivo jogando aí com três zagueiros, né? Quando tá com a bola, formação de três zagueiros. Fica ali o Vitor Caetano, Barreto e também o camisa 7, Pablo Nereu. Olha o time do Desportivo indo pro campo de ataque por baixo, lança falta. Lamenta ali o jogador do Catanduva. Veja aí o lance. Vamos ver se foi falta, vamos ver se foi falta. Nossa. Não tomou o cartão de dó. Ficou de graça, hein? Ficou de graça, hein? O camisa 4, o Rodrigo. Grandalhão Rodrigo chegou por baixo aí, bola e balinha. Aliás, eu acho que já teve uns lances aí pra cartão amarelo. O juiz, ele tá tentando conduzir o jogo na conversa, dando aquela bronca, né? Porque já teve alguns lances aí de puxão, de falta de contra-ataque, que o juiz poderia ter marcado o cartão amarelo. Essa entrada também poderia... Eu acho que é o Caio que está no chão ali, camisa 8. Esse é o Caio. Esse número do time Desportivo Brasil. Tomou amarelo, né? Então ele tomou o cartão amarelo, mesmo. Vem a confirmação agora. Agora você pede desculpa pro juiz aí. Ô, juizão, você tá certinho, juiz. Você fez certo, juiz. Me desculpa, queimei a língua. Tá certo. Jogador Desportivo ali, já levaram aquela aguinha benta pra ele, né? Que eu nunca vi, rapaz, a água fazer tão bem rápido, como, né, faz dentro do campo de futebol. Eu acho que campo de futebol deve ser um local, não sei, viu? Entra água gelada ali dentro, pronto, sara qualquer jogador. A cobrança de falta tá por ali, o camisa 8, Caio, também o camisa 3, Vitor Caetano, capitão da equipe do Desportivo Brasil. Falta perigosa, hein? Barreira vai ficar a um passo da entrada da grande área. Vamos chegando quase a 38 minutos de jogo deste primeiro tempo. 0 a 0. Desportivo Brasil 0, Catanduva 0. Catanduva 0, Desportivo 0. Vamos ver quem vem para essa cobrança. Mais uma vez demorando e muita cobrança de falta. Isso para o Catanduva é uma beleza. O tempo vai passando e o Catanduva com esse resultado se classificando para as semifinais da A3. Vamos ver quem vai para a cobrança. Camisa 8, Caio por ali. Será que é ele que vai para a cobrança de perna esquerda? Vamos lá, Caio, bola direto na barreira. Rapaz, 10 minutos ali estudando, falando, conversando. Eu vou bater aqui, não deixa que eu bato lá, deixa que eu bato aqui. E aí faz isso que você viu. Principalmente para a equipe do Desportivo Brasil, que precisa de um golzinho ganhar, aí, né, Beto? Precisa ganhar. Não pode fazer cera. Se faz um gol e faz cera e quer levar para os pênaltis, a gente até entende. Mas do jeito que está aqui, não pode. Aí não pode. O jogo tá pro Catanduva, que está jogando com o regulamento 4 braços. Sem dúvida. A partida agora parou o jogo. Tem um jogador do Catanduva no chão. Parece-me o Rodrigo, né? Foi aquela entrada... Fez falta e acabou sentindo lá. Esse árbitro da partida vai chamar os maqueiros. Departamento médico em campo aqui em Catanduva. 39 Mengo. Grande abraço a você que está nos acompanhando. É muito bom ter você com a gente em mais essa transmissão esportiva FPF TV, a TV da Federação Paulista de Futebol, levando a você as emoções de todos os campeonatos da Federação Paulista de Futebol. Você está acompanhando aqui o Paulistão A3, Sicredi 2024, Catanduva e Desportivo Brasil, direto do estádio Silvio Salles em Catanduva. Está tudo bem com o zagueirão ali.
também com o Rodrigo. Fechou o campo ali. Esse é o protocolo. Mas tá tudo bem com ele. Começa o jogo novamente. 40 minutos. Luqueta tentou fazer um lance ali agora. Acabou perdendo a bola. Mas é lateral para o time do Desportivo Brasil. Que vem para o campo de ataque. Bola na direita para Juan. Vai pintar o cruzamento. Não ameaçou. Voltou o jogo novamente. Nereu deixa a bola ali pelo meio. Comigo Cristiano. Lá na esquerda para Renan Chaves. Começa tudo de novo, jogando com o capitão aqui, Vitor Caetano. Juan, olha que bela bola. Botou para a perna direita, cruzamento, chega Rodrigo e faz o corte. É o time do Desportivo, indo para cima, precisa da vitória. Vai pintar novo cruzamento. O Rodrigo domina tudo a todas de cabeça por ali, mas... falta aconteceu ali. A partida estava perto do lance. Marcou a falta em cima do jogador do Catanduva, que fica no chão ali com a camisa 18. O Gustavo Henrique, autor do primeiro gol, primeiro jogo, né? Entre Catanduva e Desportivo Brasil. Vamos ver o que aconteceu ali. Foi atropelado, né? Mas foi atropelado. Um atropelo. Sofreu um leve atropelo o jogador do Catanduva. 42 minutos de jogo, primeiro tempo. 0 a 0. Libra o Catanduva, vai para o campo de ataque. Ó, ligeiro, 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 ligeiro. Passou pelo primeiro, pelo segundo. Chega a zaga e faz o corte, mas recuperou a bola novamente ali. O camisa 7, David. Bola ali pelo Mengo. Libra o Catanduva, toca a bola agora no campo de ataque. Começa tudo de novo na zaga, Rodrigo. Brumatti. Na esquerda para Renan. Boa bola do Renan. A zaga chega marcando. Tentativa ali, toque na linha de fundo, bola tocou no jogador do Desportivo, saiu pela lateral. Lateral já cobrado. A zaga e tira. Tem até uma reclamação do jogador do Catanduva, ele queria falta no lance anterior, mas é só lateral. Renan vai para a cobrança. Olha o técnico. Ele pisou no cantinho e falou: tô marcando também. Olha a bola, batida pro gol. Pegou bem o goleiro. Levi, bem colocado. O chute ali do Romaílson. Vamos ver novamente. É, o garoto é bom com o pé também. Na intermediária ele falou: vamos experimentar, vai que... É, então, estava bem colocado o Levi, fez a defesa. 44 minutos de jogo, vai subir a plaquinha ali, vai subir a plaquinha do tempo. 44 e 15. O Catanduva vai para o campo de ataque enquanto a torcida canta Mamonas Assassinas. Opa! Foi para o chão os dois jogadores ali. Né, aos 44 e 45. A primeira partida falou: é só tiro de meta. Desportivo sai jogando, sai tocando bola em sua zaga. O Catanduva apertando ali. 3 minutos. 3 minutos de acréscimo. Teremos nesse primeiro tempo, vamos até 48. Olha o Nereu por ali. Camisa 7.
Fez o lançamento ali pro Cristianotto. Mas ficou com a bola. O jogador do Catanduva no chão ali. Parece o Brumatti, né? É o Brumatti. É o Brumatti, camisa 25. Na disputa de bola ali com o jogador do Esportivo Brasil, camisa 9, Cristianotto. Pegou a pior pro Mato, mas já tá tudo bem com ele. Bola no campo de ataque do Catanduva. Recupera a bola, defesa do Desportivo Brasil. Árbitro da partida marca uma falta ali do Romailson. Falta já cobrada rapidamente. O Desportivo tenta descer, mas o time do Catanduva, muito bem colocado ali pelo meio. O Pedrinho acabou ficando com a bola. Gustavo Henrique. Renan passou para receber. Renan. Pedrinho. Começa tudo outra vez o Catanduva com o Brumatti. Toca a bola o time do Catanduva, porque esse resultado classifica o time para a próxima fase do campeonato, para as semifinais. Olha o David. E três dedinhos, David. Olha o cruzamento dentro da grande área. Sobe a zaga e faz o corte. O rebote do Catanduva bateu pro gol. A bola toca na zaga. Pedrinho tentou por ali, olha a nova chance, tá na cara do gol, vai pintar o gol, bateu pra fora! Mas não valia nada o lance. O impedimento estava marcado, não nesse lance aí, esse lance estava legal. Mas lá dentro, quando o Pedrinho recebeu a bola, o auxiliar número 2 marcou o impedimento. O Gabriel Alexandre Tostes Fleming. 47 meio de jogo. Chegando ao finalzinho deste primeiro tempo e vai até os 48. 0-0 esse resultado classifica o Catanduva. Olha o time do Desportivo Brasil, boa bola. Passou pelo zagueiro, pode pintar no gol, bola tocada! Gol do Desportivo Brasil! Renan Chaves, aos 47 minutos e 55 segundos. Faz o gol do Desportivo Brasil. Foram lá comemorar lá com o torcedor que veio prestigiar a equipe. Renan Chaves. Mas do cruzamento, a confusão ali dentro da grande área. O time do Catanduva não conseguiu tirar a bola. E num toquinho, Renan Chaves, vejam aí, ó, toquinho de esquerda, só tirando do goleiro. Foi um gol trabalhado, Beto Garcia. Foi um gol trabalhado, né? É esse que o Desportivo está fazendo o primeiro tempo. Olha só, e o toque. E o toque para trás, né? E aí faz o gol. E o Desportivo Brasil consegue agora empatar tudo. É, tá tudo igual agora. Tá tudo igual. Tudo igual. 49 minutos de jogo. Um a 0 pro time. Como que é? Eu vi anunciar cartão amarelo. É o cartão amarelo pro reserva, pro Gabriel Santos. Camisa 13 da equipe do Desportivo Brasil. Olha o time do Catanduva, vai para o campo de ataque, agora precisa do gol de empate. Esse resultado leva a disputa nos pênaltis. Bola lançada outra vez, e é lá na esquerda o jogo do Desportivo. Parece que o árbitro apitou final de jogo. Final de jogo, fim de papo aos 50 minutos.
termina o primeiro tempo aqui em Catanduva. Aos 48 minutos, o Desportivo Brasil fez 1-0 com o Renan Chaves. Isso deixa tudo igual. Primeiro jogo, Catanduva venceu por 1-0. No segundo jogo, o time do Desportivo está vencendo por 1-0. Neste momento, teremos as disputas de pênaltis. Nós temos aí 45 minutos e mais os acréscimos do segundo tempo para ver quem vai passar para as semifinais da Paulista Série 3, Sicredi 2024. É isso daí, Betão. Num jogo onde o Catanduva fazia melhor a sua parte no começo, mas depois, como a gente comentou aqui, a equipe do Desportivo Brasil, ela começa a gostar mais do jogo, porém o jogo ficou um jogo pegado, né? E agora o princípio de confusão aí, ó, isso não pode acontecer, né? O jogo tá ninguém tá ganhando, ninguém tá perdendo, vai para os pênaltis, isso não pode acontecer. Ih, rapaz, coisa tá feia aí. Aí tem um princípio de confusão o ali. O pessoal não deixa disso aí. É, isso não é legal. Aí tem que colocar as equipes no vestiário, cada um pro seu vestiário, acalmar, né? Então, não é um placar injusto pelo que as duas equipes fizeram. Eu acho que o Catanduva chegou um pouco mais do que a equipe do Desportivo Brasil, mas a equipe do Desportivo Brasil veio com aquela proposta de realmente segurar, tentar fazer um golzinho. O que me chamou bastante a atenção, Beto, foi que o Desportivo Brasil, mesmo perdendo, né, porque estava 1-0 no agregado, não tinha pressa, estava devagar, estava sem pressa nenhuma, né? Isso me chamou bastante a atenção. Parecia que sabia que já ia fazer um gol no finalzinho. É, pois é. Ali o pessoal continua ainda uma pequena discussão ali, mas as duas equipes já foram para o vestiário, né? Aqui as duas equipes vão para o vestiário no mesmo turno. É, mas parece que está tudo legal ali. Vamos esperar que assim continue. Polícia Militar está por ali, né? Para garantir aí que não haja confusão, porque nós estamos aqui para transmitir o futebol, né? Transmitir o futebol. Com certeza. Daqui a pouquinho nós estamos de volta com os melhores momentos deste primeiro tempo de até aqui. Catanduva 0, Desportivo Brasil 1. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol, esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
Estamos de volta ao vivo, Estádio Municipal Silvio Salles em Catanduva. Primeiro tempo de jogo terminou, Catanduva 0, Desportivo Brasil 1. Esse resultado vai levando a decisão de quem segue para as semifinais na marca do pênalti, disputa em pênaltis. Vamos acompanhar então o que de melhor aconteceu neste primeiro tempo de jogo, Catanduva e Desportivo Brasil. Vendo aí o primeiro lance, Desportivo sempre jogando pela esquerda. Sempre pela esquerda, você chamou a atenção, você falou disso, né? E com o Renan entrando, o Juan entrando, camisa 2 entrando no facão ali, pode isso, ver. Isso, exatamente. E aí oferecendo perigo. Essa foi aquela falta que ofereceu bastante perigo, o goleiro ficou olhando apenas, né, a cobrança. Exato. Depois o Catanduva ele começa a se impor, né? Tem esse chute forte do Romaílson, mas que vai na mão do goleiro. Aí depois o Catanduva volta a oferecer perigo de novo nessa bola aqui que perdeu o gol ali, mas já havia marcado um impedimento, né? E aí o lance, outra vez e pela esquerda. E aí de novo pela esquerda, mais uma vez. Olha aí, esse é o lance do gol, olha só. Esse é o lance aquele do gol. Toquinho matou o goleiro, mas aquela história, né? Vindo por dentro. Eu só fiquei com dúvida agora no gol. Eu disse que o Juan camisa 2, rapaz. O Christian Noto, eu acho que fez esse gol aí, viu? Que é muito difícil você visualizar até pela TV o número da camisa do jogador do time do Desportivo Brasil. É muito difícil. Vamos olhar novamente? Somente à noite, vamos ver. Tá aí o lançamento. Não, toque de cabeça. Toque de cabeça foi do camisa 9 Christian Noto e o gol foi realmente do meia dúzia. Isso, do Renan, exatamente. Chaves. Renan Chaves entrou ali. Renan Chaves, acertei. Que agora aproximando dá pra ver o número da camisa, né? Mas de longe aqui, meu amigo, que a gente sofre com certeza. A gente sofre, Beto. Pode ter óculos, luneta, pode ter tudo aqui que a gente acaba não conseguindo. Eu tenho óculos na cara, um pendurado e um na mesa, pra vocês terem uma ideia. Cada lance que vai aqui é um óculos diferente. Eu acho que eu vou voltar aquela de antigamente, viu? Onde o narrador fazia jogo com binóculo, né? Eu acho que precisa, gente que usa binóculo. Eu tenho um monóculo, se você quiser. Tá certo. Agora são 20 horas em ponto, né? Nós estamos falando ao vivo aqui do Estádio Municipal Silvio Salles, em Catanduva. Primeiro jogo, Catanduva Futebol Clube venceu o jogo por 1-0. O gol foi do Gustavo Henrique. Veio para este jogo aqui em Catanduva, segundo jogo das quartas de final contra o time do Desportivo Brasil. Com essa vantagem de ter vencido o primeiro jogo por 1-0, jogava até por um empate, mas aos 48 minutos do primeiro tempo, tomou o gol aí do Renan Chaves. Então, agora a decisão, nesse momento a decisão está indo para os pênaltis, mas tem 45 minutos e mais os acréscimos do segundo tempo. Eu vi um fato curioso, né? Quando eu saí um pouquinho aqui da cabine para tomar um arzinho ali fora, o técnico Fábio Totti e toda a sua comissão técnica estavam lá perto do portão da entrada, os três reunidos ali, discutindo o que iam fazer para o segundo tempo, né? Eu até ouvi algumas coisas, mas não vou falar. Não posso falar. Mas eles estavam ali discutindo aí o que a equipe precisa fazer, né, para ou levar esse resultado e decidir nos pênaltis ou até fazer 2-0 e decidir dentro das quatro linhas, Marivaldo. E precisa, né, Alberto? A equipe do Desportivo Brasil veio fazer aquilo que precisava e que o torcedor estava esperando. Veio aqui, conseguiu segurar a equipe do Catanduva, jogando muito bem também na defesa, segurando bastante os atacantes do Catanduva, que são rápidos, que são ligeiros, e aí consegue fazer o gol no finalzinho do primeiro tempo, que era tudo que o torcedor queria ver. Então agora precisa tentar segurar, não tomar o gol, se possível fazer o segundo gol para vencer no tempo normal. O Catanduva tem peças importantes que pode colocar para jogar nesse segundo tempo também, o Alberto Garcia. Então, o Catanduva tem algumas peças que não está jogando hoje. O Chuck, o próprio Léo Couto, que vem jogando bem. O Michelon, que tem um bom chute de fora da área, né? Então, quer dizer, tem jogadores. O Índio, que tem jogado muito bem nos jogos passados, né? Tá fazendo falta o Thiaguinho aí, que
que não está jogando, nem foi relacionado. Thiaguinho com certeza machucou no jogo passado, eu não tenho essa informação, mas que é o camisa 10 que faz toda a diferença. É, e precisa ficar de olho no camisa 8. Vamos no intervalo? Vamos no intervalo e já voltamos. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Gol! 49! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Estamos de volta agora em definitivo para o segundo tempo entre Catanduva e Desportivo Brasil. Falamos ao vivo do Estádio Municipal Silvio Salles. As duas equipes já retornaram para o segundo tempo, sem mudanças. As mesmas equipes que terminaram o primeiro tempo voltam para o segundo tempo. Fábio Totti não mexeu na equipe. E também o técnico, o Canella, também não mexeu na equipe do Catanduva. As duas equipes voltam com o mesmo time que terminaram o primeiro tempo. Segundo tempo vai ser de um jogo muito disputado. Pode aguardar vocês que estão nos acompanhando aí. Pode aguardar que vai ser um jogo muito disputado neste segundo tempo. Tivemos aí um princípio de confusão no final do jogo, né, entre alguns jogadores. Esperamos que o jogo transcorra aí na maior normalidade. Aqui vai começar o jogo. Caio Vieira está na bola para dar o primeiro toque neste segundo tempo. A bola pertence ao time do Catanduva, que vai correr atrás. Quer pelo menos um empate para não levar o jogo na disputa de pênaltis. O time do Desportivo Brasil quer segurar o resultado e até ampliar, porque 2-0 leva o time do Desportivo Brasil para as semifinais. Começa o jogo, começa o segundo tempo aqui em Catanduva. Catanduva tenta ir para o campo de ataque, a bola tocada ali pelo meio pelo Brinquedo. Chegou antes, fazendo o corte ali quando eu recebi a bola, o Lica. Catanduva já toca a bola em seu campo de defesa. Brumatti toca a bola ali com o Rodrigo. Bola virada lá na esquerda. Renan faz o domínio e vai para o campo de ataque. Pedrinho, Renan. Bola cruzada dentro da grande área. Chega a zaga, faz o corte. Opa, olha o time do Catanduva. Invadiu a grande área, bola batida. Pegou o goleiro. Que lance, que lance, que lance do Catanduva. E que é isso, David entrou ali pelo meio, dominou no peito quando todo mundo esperava que ele não alcançaria a bola. Se o goleiro não está esperto, tinha saído o empate. Belo lance do time do Catanduva no início do segundo tempo. Levi estava esperto no lance ali. O Esportivo tenta pegar a bola por ali, mas ela fica com o Catanduva. Liga, sai jogando ali pelo meio. Bola esticada lá na ponta, pode pintar o cruzamento.
Bola, linha de fundo, pode pintar o empate para fora. Quem chegava por ali no segundo pau era Romaílson. No cruzamento que veio da esquerda, olha aí. Segunda chance seguida tem o time do Catanduva. Parece que voltou totalmente diferente o time do Catanduva para esse segundo tempo. Tá bem mais motivado, né? E o Romaílson, você vê que é um lateral que tá chegando toda hora dentro da área, fazendo ali a vez de um centroavante no time do Catanduva. Tiro de meta pro time do Desportivo Brasil. Ivan vai para a cobrança. Pelo menos três defesas importantíssimas do Ivan dentro nesse jogo. Renan Chaves, autor do gol, toca mais ali na esquerda. Opa, tentou tocar pelo meio ali o Caio. A bola tocou nas pernas do jogador do Catanduva, saindo pela linha lateral. Vamos ver se o Totti vai dar espaço. Agora ele deu. Agora ele deu, né? Agora ele deu, o jogador dele, né? Renan Chaves puxou, linha de fundo, cruzamento pro Mate. Ainda o Desportivo ali. Pra dominar a bola por ali, fica com ela o Desportivo. Tentou escanteio, com a bola no escanteio ali, mas estava esperto a zaga do Catanduva. Vitor Caetano começa jogando lá atrás com o Levi. Opa! Quase chega ali o atacante. O camisa 9 do Catanduva, Caio Vieira. Catanduva descia lá pela esquerda. No chão ali o jogador do Catanduva. A falta foi marcada até em cima do meia dúzia, né? Do Renan. Em cobrança de falta o time do Catanduva. Meter a bola dentro da grande área. Time do Catanduva. Quero o gol de empate logo nesse início do segundo tempo. O time do Catanduva. Esse resultado leva para os pênaltis. Vai levar perigo. Na partida, conversa com todo mundo ali na barreira. Não pode empurrar, não pode fazer isso. Olha a cobrança, vem no meio da grande área. O toque de cabeça para fora. Brumatti subiu ali no primeiro pau, deu um toque de cabeça. A bola passou por todo mundo. Que susto, olha novamente. Olha, ele subiu logo ali. Deu toque de cabeça, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Mais uma chance para o Catanduva. Catanduva que voltou totalmente diferente, mesmo time, mas com atitude diferente. Mas precisa tomar cuidado com o contra-ataque. Bola lançada. Cristianotto. Ainda ele, dois jogadores do Catanduva na marcação. Ficou no chão, pediu falta o árbitro na partida. Em cima do lance, mandou seguir o jogo. O Maílson recebe a bola aqui pela direita. Deixou ali pelo meio. Com o Lica. Recebeu de volta o Lica. Romaílson tá aberto, pedindo bola aqui pela direita. Bola enfiada ali pelo meio. Brinquedo. Renan com ela, abriu lá na ponta esquerda para Pedrinho. Eis o cruzamento, chega Zaque e faz o corte. Catanduva novamente no campo de ataque. Todo acuado o time do Desportivo Brasil. Catanduva vai para cima. Pedrinho, um pouquinho mais atrás para Brumatti, fica outra vez com ela Pedrinho. Bom lançamento, Renan lá na esquerda recebeu, pode pintar o cruzamento. Olha o Catanduva, boa bola lá na esquerda, pode pintar o cruzamento em cima da zaga.
Novamente o Catanduva. Jogo de meio campo aqui no, em Catanduva. Bola lançada aqui na direita. Bora pintar o cruzamento. A bola saiu pela linha de fundo. Vamos chegando a 7 minutos. O jogo ficou bom. Passa rápido o tempo, Marivaldo. Passa muito rápido. Totalmente diferente, principalmente na atitude nesse segundo tempo. Exatamente. Quando o jogo é bom, o jogo passa. Olha só. Já temos aí 52 minutos. Já estamos 7 minutos do segundo tempo. 52 no total. E a gente vê aí o Catanduva tá correndo atrás como se estivesse perdendo. Correndo atrás do placar aí. Por quê? Porque esse empate em casa pro Catanduva é como se fosse uma derrota. A torcida quer o quê? A torcida quer ver o gol, quer ver o Catanduva se classificar no tempo normal. E pros pênaltis é sofrimento e haja coração, como diria um grande narrador. Haja coração! Pois é. Tem falta o time do Catanduva no campo de defesa. Fez a cobrança ali. Recebeu a bola por ali, Rodrigo. Arruma aí o só aqui na direita. Brinquedo. Romailson, o toque foi um pouquinho forte do Pedrinho. Com camisa 9 ali. Caio Vieira. Agora saiu pela linha lateral. Lateral para o time do Desportivo Brasil. Rodrigo faz o corte. Romailson, brinquedo. Faz uma embaixadinha por ali, brinquedo. Mas ficou sem a bola. Tenta recuperar a bola o time do Catanduva. Rapaz, ali saiu na coragem ali pelo meio. Olha o Vitor Caetano, capitão da equipe. Boa bola. Luqueta recebe na esquerda, vai partir para cima. Ainda Luqueta deu um toquinho a mais na bola. Facilitou a marcação. O time do Catanduva recupera a bola. Mas tem falta. Ataque do time do Desportivo Brasil. 1-0 Desportivo Brasil. Esse resultado leva a decisão para quem vai na semifinal nos pênaltis. E o Catanduva recupera a bola ali na intermediária. Abriu na direita, brinquedo. Chamou para dança, puxou pro pé direito, bateu direto pro gol. A bola foi para a linha, pela linha de fundo. Bom lance do brinquedo. Ele recebeu, invadiu a grande área. Olha o camisa 10, puxou para a perna direita. Não sei se ele tentou cruzar ou bater para o gol. O time do Desportivo Brasil descia para o campo de ataque. O corte ficou quase nas mãos do goleiro Levi. Tenta ligar direto campo de ataque. Olha ali. O peito deu um passe ali. O Maílson recebe pela direita. Tocando pelo meio. Perdeu a bola, Kika. Olha o time do Desportivo Brasil. Corte é feito por ali. Ainda o Desportivo Brasil com a bola. Vitor Caetano. Jogando com o Barreto. Ih, virou mal, hein? Virou mal, hein? Pro Catanduva recupera a posse de bola. Mas foi atropelado ali o jogador do Catanduva. A falta tá marcada. Falta já cobrada. Tem pressa o time do Catanduva. Maílson, Pedrinho, brinquedo rapidamente ali pelo meio, tocou, recebeu de volta. Era o camisa 7, David, que estava por ali. Bola linha de fundo, pode pintar o cruzamento. Chegou em cima, Zaque fez o corte, a bola saiu pela linha lateral. Lateral para o time do Catanduva. Até agora ninguém esboçou qualquer tipo de modificação. Estamos com 11 minutos e meio de jogo deste segundo tempo. Thank you.
Chega a zaga, faz o corte, a bola pela linha lateral. Lateral para o time do Catanduva. E vai Romailson. Vai Romailson. Olha essa bola dentro da grande área. Quase na marca do pênalti. Chega a zaga e faz o corte. A chance do contra-ataque é o time do Desportivo. Os dois jogadores se enrolaram por aí. Romailson disse obrigado, agradeceu e vai para o campo de ataque o time do Catanduva. Olha o Pedrinho, passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Perdeu a bola. Outro lançamento o time do Desportivo, mas a bola ainda é do Catanduva. Vai para o campo de ataque. Pedrinho recebeu dois jogadores na marcação. Ele acabou fazendo falta. Falta de Pedrinho para o jogador da equipe do Desportivo Brasil. Aliás, dois jogadores do Desportivo no chão. Mas o camisa 8 ali, o Caio, aqui próximo ao meio campo também tem mais um jogador do Desportivo caído. Vai ter alteração no time. É, tava caído e vai sair, né? Saiu 11. Camisa 11, Luqueta. Correu muito, Luqueta, hein? Em seu lugar entra 16, Rafael Vinícius. Deixa o campo, Luqueta, com a 11. Entra Rafael Vinícius com a 16 no time do Desportivo Brasil. O Desportivo Brasil que vence o jogo por 1-0 e está levando essa decisão aqui em Catanduva na cobrança dos pênaltis. Olha o time do Desportivo, desce lá pela direita. Vai pintar o cruzamento em cima da zaga. Agora é o time do Catanduva que fica com ela, bola tocada, linha lateral. Tentava o Gustavo Henrique por ali. É só lateral pro time do Catanduva, já cobrado. Bola na fogueira ali pro Romailson. Ô, Romailson. Foi bem agora. Rodrigo. Pro Mate. Lá na esquerda pro Renan. ...14:40... Catanduva ainda no campo de ataque. Romailson recebe ela, deixa ali pelo meio. Com o Lica, sai distribuindo por ali. Olha a bola esticada, tá na cara do gol, pode pintar o empate, bateu na trave! Incrível o gol que perde o Catanduva! No lançamento do Lica pra direita. A bola lançada ali nas costas da zaga. E quase, quase o Catanduva chega ao gol de empate. A bola bateu no poste, no poste, no poste. Time do Desportivo toca a bola ali pelo Mingo. Barreto com ela. Toca lá do outro lado. Abriu o jogo. Lá na direita com o Juan. Ô Beto, e o meio. Termina a disputa de pênaltis. O Votuporanguense vence por 5-4 e é o classificado. Mais um do classificado dessa noite. Tá certo, tá aí mais um classificado. O time Desportivo vai para o campo do ataque, o cruzamento, mas a bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta. Final da disputa de pênaltis.
Aqui temos 16 minutos e 50 de jogo neste segundo tempo. 1 a 0 Desportivo Brasil. Júlio Catanduva tenta ir para o campo de ataque, já perdeu uma oportunidade do empate incrível, time do Catanduva. Renan caminha com ela, deixa mais ali pelo meio. Pedrinho. Ainda Pedrinho. Boa bola ali pelo meio para Brinquedo. Entrava dentro da grande área, veio o toque. A bola foi pela linha de fundo. Escanteio para o time do Catanduva, que quer o gol de empate. Não quer decisão. Olha o lance aí. Olha o lance. Que gol perdeu o camisa 9. Caio Vieira. Ô, Caio. Saiu na cara do gol. Chutou, ele tirou bem do goleiro, né? Mas a bola foi na trave. É. Olha o Pedrinho na cobrança. Bola no primeiro pau, toque de cabeça, passou por todo mundo. Igazaki faz o corte. Técnico Fábio Totti daqui a pouco está lá na grande área. Está lá na grande área. Está quase no meio campo aqui. E vem ele. Ele corre quase até o meio campo. Olha o time do Catanduva, tentava descer para o campo de ataque, chega o corte ali pelo meio. Caio sai com ela, tocou. Olha o lançamento, bela bola por baixo chega Rodrigo. Olha aí o esforço. Que belo lance, né? Tanto do Rodrigo como do Romaílson. Agora ficou no chão. Veja o lance aí novamente. Olha o corte por baixo. O Romaílson acabou evitando que a bola saísse pela linha lateral. E o Christian Noto tomou o cartão amarelo por essa entrada aí. Vamos chegando quase a 20 minutos de jogo. Primeira alteração no time do Catanduva. Vai entrar em campo no time do Catanduva Luiz Fernando com a 23, no lugar do Brinquedo com a 10. Deixa o jogo o Brinquedo. E o time do Catanduva vai para o campo de ataque. Bola lançada lá na esquerda. Quando tinha um jogador do Catanduva, pediu a falta. E a falta foi marcada. Estava meio de longe ali. Mas foi marcada a falta. Como seria se fosse uma cobrança de escanteio? E o torcedor do Catanduva canta. Faz a festa, empurra o time. Quer o gol de empate. Por enquanto, o jogo 1 a 0 está levando a decisão para os pênaltis aqui em Catanduva. Agora tem a cobrança de falta o time do Catanduva, mais uma chance. Bola na entrada da grande área, o chute para o gol, a bola saiu para fora. Tiro de meta para o time do Desportivo Brasil, que vem com mais uma mudança daqui a pouco. Vai entrar o camisa 20, o Marcelinho. Marcelinho vai entrar no time do Desportivo daqui a pouquinho. O time do Desportivo tem a cobrança de lateral. Chega, o Catanduva faz o corte por ali. Se pegar a bola, opa, ficou no chão, cartão amarelo ali. Camisa 8, o Caio, da equipe do Desportivo Brasil por essa entrada. Cartão amarelo. Olha lá. Eu acho que o árbitro vai chamar a atenção do Totti agora, né? O Totti estava quase aqui no meio campo.
É, tá com um cartãozinho na mão ali. Fábio Totti. Manda aí cartão amarelo. São duas alterações no que vai acontecer daqui a pouquinho. Mas a bola vai rolar. O Jairo vai aparecer também daqui a pouquinho na equipe do Desportivo Brasil. Catanduva vai para o campo de ataque. Bola metida ali pelo meio. Subiu de cabeça por ali. O Vitor Caetano fazendo corte. O Desportivo tenta descer para o campo de ataque. Se for na bola, estava impedido, mas nem foi na bola o atacante do Desportivo Brasil. Olha o Catanduva vindo para o campo de ataque. Bola lá na esquerda para Renan. Lica. O Maílson. Todo atrás da linha da bola o time do Desportivo. Bola enfiada ali pelo meio, pode pintar, batida para o gol, para fora. Um tirambaço vai sair na equipe do Desportivo. O 10, Murilo. Para a entrada do camisa 20, Marcelinho. Também o Menga Dúzia. Renan Chaves deixa o campo. Em seu lugar, Jairo, com a 15. Saiu o Murilo com a 10. E o meia dúzia, Renan Chaves, autor do gol. Olha o time do Desportivo. Tá cheio de gás aí, o Marcelinho. Mas ficou sem a bola. Olha o Catanduva descendo pro campo de ataque. Opa! Pediu falta a torcida, não deu nada o juiz. Jogo que segue. Agora ele marcou a falta ali. E fica no chão, parece que o Desportivo Brasil está feliz com o resultado, né, Marivaldo? Com certeza está feliz com o resultado. Tá querendo levar para os pênaltis, porque vê que é uma grande vantagem. O Catanduva está jogando melhor nesse segundo tempo, está vindo para cima, voltou um outro time, mas esbarra no paredão ali atrás que montou o Totti para que o Catanduva não conseguisse chegar e fazer o gol. E mesmo assim o Catanduva consegue chegar aquela bola na trave, né, do Caio Vieira, que poderia ter empatado o jogo. Tá com dores nas costas o jogador. E olha ele aí, Totti. Figuraça, hein? É figuraço o Totti, olha só. Olha aí, olha como gesticula. É o maestro Totti. Ele é, maestro. Fábio Totti, o treinador do time do Catanduva, né? O Ivan Canella já é mais tranquilo, né? O Ivan Canella é mais tranquilo, mas mais ou menos também, viu? O Ivan Canella, quando tá bravo, é bravo. Aí toma uma aguinha. Vai passar aquele sprayzinho milagroso nas costas. Parece que tá tudo bem ali. Com o jogador do Desportivo Brasil, o camisa 2, Juan. Roberto, nesse momento, então, o voto poranguense é o primeiro com 32. E o São Bernardo é o segundo com 30 pontos. E o Grêmio Prudente é o quarto com 28. Mas espera ainda aí, né, sair desse jogo aqui. O Catanduva, que tem 29. E o Desportivo Brasil, que tem 26. Então, tá esperando sair um desses dois para resolver aí quem que fica em primeiro, segundo, terceiro e quarto. Primeiro lugar é do voto do Poranguense e ninguém tira. Tá certo aqui, você vai acompanhando tudo o que acontece no Paulistão A3, Sicredi 2024. Chegamos a 26 minutos e 40 deste segundo tempo. 1 a 0 para o Desportivo Brasil.
Esse resultado leva para os pênaltis. Casagro Catanduva faz o corte por ali. Bola sai pela linha lateral. É lateral para o time do Desportivo Brasil. Do jeito que está agora, se o Catanduva vencer nos pênaltis, por exemplo, se continuar empatado e vencer nos pênaltis, vai ficar Votuporanguense, Grêmio Prudente e São Bernardo e Catanduva. Se o Desportivo Brasil vence nos pênaltis, eu falo já já. Olha a bola lançada para dentro da grande área. Perto, Felipe fez a defesa. Continua aí, Marivaldo. Se por acaso o Desportivo Brasil vença nos pênaltis, então fica Votuporanguense e Desportivo Brasil e São Bernardo e Grêmio Prudente. Se terminar empatado, e der penalidade. Se o Catanduva vence, o Catanduva passa o São Bernardo e fica em segundo. Então aí daria Votuporanguense e Grêmio Prudente, São Bernardo e Catanduva. Se o Desportivo Brasil faz mais um gol, ele vai a 20... Não, ele continua em 26 e passa. Então aí fica Votuporanguense e Desportivo Brasil, São Bernardo e Grêmio Prudente. Legal, legal, tá aí, né? Os possíveis chaveamentos aí das semifinais da A3. Paulistão A3 Sicredi 2024. Catanduva vai pro campo de ataque. Gustavo Henrique recebeu, deixou ali pelo meio. Aí do Catanduva. Vem pela esquerda, vai pintar cruzamento. O segundo pau vai pintar o empate. Não alcançou a bola. Incrível a jogada do Catanduva agora. Tudo certo, tudo feito certo. Cruzamento no segundo pau. Olha aí, faltou um pouquinho de nada. É, mas essa bola é pra ir de cabeça, né? É, vai de cabeça. Vai de cabeça. De pé não. De pé não. Ele fez gol no primeiro jogo. Olha só, ele vai com os pés, né? Ele se perde ali. É. Mas teria que ir com a cabeça. Ali, peixinho. Como diria minha avó, tem que se apinchar na bola. É, tem que se apinchar. Falando em peixinho, hein? Domingo tem Palmeiras e Santos. Decidindo aí o Campeonato Paulista da Série 1. Imagina o jogão que vai ser. Jogando bola, hein? Palmeiras precisa vencer, o Santos venceu o primeiro jogo. O torcedor palmeirense confia muito no Allianz Parque, né? O Palmeiras já teve viradas fantásticas ali. Mas, do outro lado, tem o Santos, que vem bem no campeonato. O Maílson tentou ligar por ali, deu de presente a bola para o jogador do Desportivo. É falta de ataque do time do Desportivo, já cobrada. Brumatti. Abriu lá na esquerda para Renan. Caminha com ela. Brumatti outra vez adianta um pouquinho o time agora. Desportivo Brasil. E o Catanduva desce para o campo de ataque. O Maio está aberto aqui na direita pedindo. Rodrigo preferiu jogar ali pelo meio com o Pedrinho. Brumatti. Lica, Renan. Se fecha todo lá atrás o Desportivo. Romaílson. Gustavo Henrique voltou um pouquinho mais atrás. Bola aqui pro Pedrinho. Esforçou e conseguiu ficar com ela. Rodrigo. Brumatti. Olha o time do Catanduva. Costurou por ali. Bola ali pelo Mingo. Ainda no Catanduva, mas marcou a falta ali o árbitro da partida. A entrada sobre o Vitor Caetano, capitão da equipe Desportivo, que vai fazer mais duas alterações. Vão entrar 13 e 17. Vai sair o camisa 2, Juan.
Vai sair o camisa 5, Igor Cristiano. Em seu lugar, entra o camisa 17, Cauã. Rapaz, e o 13 que entrou é o que levou o cartão amarelo quando estava no banco. É. Já entra pendurado. É um risco, Marivaldo. É um risco pro jogo isso. Com certeza. Eu, como técnico de futebol, não faria, mas eu não sou técnico de futebol. Então... E alteração também no time do Catanduva. Para campo aí o 19, João Guilherme. E o 16, o Giba. O Desportivo tentar vir para o campo de ataque. Vamos ver quem vai deixar o campo. Deixa o campo. O time do Catanduva, o Caio Vieira com a 9. Em seu lugar, entra João Guilherme. E sai também. Bem no campo de defesa, o time do Catanduva. Bola lançada no campo de ataque. Opa, erguei um pouquinho o pé aí. Outra vez vai cair o capitão Vitor Caetano. Vermelho. Vermelho. Vermelho direto, hein? Aí complica, hein? Vermelho ali, parece e não tá 19. Bem. E já chamaram rápido ali o. O árbitro passou e olhou o rosto do jogador. Né? Vamos ver se dá pra gente recuperar a imagem. Ele passou e olhou o rosto do jogador que foi atingido. É no rosto, vamos ver aí. É, vamos ver. Ver novamente. É, aqui a gente não consegue ver, né? Não consegue o corpo. Parece que ele deu cotovelada, né? Mas não, a gente não consegue ver. Eu sei que o árbitro passou, olhou pra ele e já deu o cartão vermelho. Cartão vermelho direto. Isso. E é o camisa 19, né? O João Guilherme que acabou de entrar no campo, né? Eu não sei, ele tá dando... Agora virou lambança, que agora eu não tô entendendo. É, ele deu cartão amarelo pro goleiro Levi também. Ele expulsou o jogador do... Olha só, tá saindo um jogador ali do... Do Catanduva. Aí, isso, do Catanduva. Catanduva. Foi esse que tomou o cartão vermelho, então? Esse tomou o cartão vermelho. João Guilherme tomou o cartão vermelho. É João Guilherme que acabou de entrar, o primeiro toque dele foi expulso. Mais um cartão vermelho. É, o jogo continua parado aqui. Jogador, capitão da equipe, o Vitor Caetano, né, já tá ali com uma bandagem na cabeça. É, isso é sinal de que sangrou e esse sangue fez com que o árbitro da partida olhasse ali e expulsasse diretamente o jogador. João Guilherme, camisa 19. E aí teve 19. Mais cartões amarelos, aí a gente ficou meio vendido aqui, né? É, cartão amarelo também pro Levi, goleiro do Desportivo Brasil. Parece que vai haver mais alteração ou não? Tá pedindo para entrar ali, jogador do desautorizado. Catanduva com um a menos, perde o jogo por 1-0. Vai jogar com um a menos. Expulso de campo, João Guilherme com a 19. Olha o cruzamento dentro da grande área. O toque de cabeça, a bola vai pela linha de fundo.
Agora o Desportivo Brasil deve ir para cima. Nós estamos com 37 minutos de jogo neste segundo tempo. Desportivo ganha de 1 a 0. Esse resultado leva para os penais. Mas uma vitória acima de um gol leva o Desportivo Brasil para as semifinais da Série A3 do Paulistão. Sicredi 2024. O jogo tá bom pro Desportivo Brasil agora nesse momento, Beto. Tem um jogador a menos, perdão, um jogador a mais. É, tá jogando bem, jogando de igual para igual. O Catanduva agora precisa tapar essa lacuna desse homem que foi expulso. E o empate já leva para os pênaltis. Você imagina se fizer o segundo gol agora e matar o jogo, né? Então é tudo que precisa. Vamos ver como vai se comportar, né? Como vão se comportar as duas equipes. Catanduva que precisa segurar o resultado para poder ir para os pênaltis. Desportivo Brasil com a vantagem de um homem a mais, querendo fazer o segundo gol e matar. Tá certo. Quando foi passado o público aqui, 2.046 pessoas presentes aqui no estádio municipal. Silvio Salles acompanhando esse jogo. Olha o time do Desportivo, bola cruzada, Rodrigo chega mais uma vez, firme e forte faz o corte, a bola sai pela linha lateral. Olha o maestro regente aí. Aí ele. Vai ser apelidado de maestro regente, hein? Cobrança de lateral para o Desportivo. Foi bem na antecipação ali. O Maílson. Ainda desce o Desportivo. Bola enfiada ali na esquerda. O Maílson outra vez faz o domínio. Bola sai pela linha lateral. Lateral para o time do Desportivo Brasil. Ô Beto, será que ele é o Abel, o Abel Ferreira da equipe do Desportivo Brasil? Ele é igual o Abel Ferreira, Beto. Sim. Ele vai pra cima, ele joga junto, gesticula. Toma cartão, reclama com o árbitro, reclama com o bandeirinha, reclama com o jogador, reclama até com a bola que é redonda. Mas é um baita técnico, tá conseguindo fazer a proposta, né? Cumprir a proposta, que é segurar a equipe do Catanduva, que é muito forte. Sem dúvida. Ele já tem amarelo, tá fora da área ali dele. E agora o Catanduva perde mais um jogador aí, ó. Alguém vai ter que sair. É câimbra, né? É, parece câimbra, mas vai pedir substituição. Camisa 16 tá por ali, tá se movimentando ali no banco. Não, camisa 15, né? Michelon. Ó, você vai ver o momento que ele pede, olha só. Esse é o momento, ó, olha lá. Ele pede substituição. Deve aparecer mais dois jogadores. Né, um deles é o Michelon com a camisa 15. Olha o time do Catanduva pro campo de ataque. Chega a zaga e faz o corte. E nesse momento o Catanduva tem só... são oito na linha, tem dois a menos. Sim. E o time do Desportivo está com a bola. Bola lançada aqui pela esquerda, dominou bem ali. O Cauã vai partir para cima, Cauã vai pintar o cruzamento, não. Pode a batida para o gol em cima da zaga. Acertou o jogador do Catanduva, que ficou no chão ali, o camisa 5, Lica. Vai sair o camisa 7, deixou o campo David, né? Em seu lugar entrou o 15, Michelin. Michelin com a 15 e sai também o Lica com a 5. Em seu lugar entra o 14, Serafim. Estas as alterações. Time do Catanduva perde o jogo. Vamos lá, Beto, me ajuda aí pra eu poder colocar na tela. Vamos lá, saiu Lica com a 5. Entrou o Michelon com a 15. Então vamos lá, entra o Michelon com a 15. Deixa eu buscar aqui. Não tô achando, achei. E saiu
O Lica. Saiu o Lica com a 5. E entra o 14, Serafim. Isso, e sai o... O David com a 7. Muito thank you, viu? Não sei bem o que é isso, mas tá valendo. Muito thank you? Eu acabei de inventar. É, tem o número 14 aí também, que tá se preparando pra entrar, é isso? Ou, não, ele só tava... Recebendo as instruções ali, esse é o Serafim, que acabou de entrar. Isso. Bola ao chão pro time... Lucas Serafim. Do Desportivo Brasil. Serafine, né? Não Serafim, Serafine. Olha o time do Desportivo no campo de ataque, bola cruzada, outra vez Rodrigo ali pelo meio. O rebote do Desportivo Brasil, mas estava esperta a defesa. Na Catanduva, que agora tem a chance no contra-ataque, joga com um a menos o time do Catanduva. Que belo lance, bola pela linha de fundo, batida para o gol, rebote, pode sair o gol, perdeu! O que é isso? Perde mais um gol feito o time do Catanduva. Olha a batida pro gol. No rebote do goleiro, o zagueirão furou e falou: faz, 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 faz. E o Catanduva perdeu. Mais uma boa jogada, uma boa chegada, mas não pode perder um gol que desse. Que chance perdeu, não né? Não pode. O primeiro lance brilhou o goleiro. O goleiro brilhou muito, defendeu. No segundo lance, o zagueirão furou. E aí, isola. Chuta por cima, aquele nervosismo do fazer o gol, na cara do gol ali, bate aquele nervosismo e não faz o gol, e aí prejudica a equipe do Catanduva, já 88 minutos passado, Beto. Sabe quem perdeu esse gol feito? Quem perdeu? O Giba, camisa 16. O Giba. Time do Desportivo. E que lance pela esquerda, hein? Que lance. Muito, muito bom lance. Olha o time do Desportivo pro campo de ataque. Dominou bem o Caetano. Vai começar tudo de novo aqui com camisa 13, Gabriel. Canta a torcida do Catanduva. Quero o time pra cima. Quero o gol de empate, o que leva o Catanduva para a semifinal. Outra vez, bola lá pela esquerda. É seguro ali pela camisa. Jogadores do Catanduva. É de cartão amarelo ali. Já foi dado. Cartãozinho amarelo, resta saber pra quem, né? Muito longe. Tentarei recuperar pra você. 7. Camisa número 7. Pablo Nereu. É a falta para bater o time do Catanduva. O árbitro da partida falou 6 minutos, hein? 6 minutos de acréscimo. Já chegamos aos 45, vamos até 51 minutos. Bola cruzada na direita. Olha o bom ataque do time do Catanduva. Chega, Zaque faz o corte. Rodrigo fica com ela. Bom lance ali do Romailson. Bola cruzada. No bico da grande área. Chega, Zaga. Faz o corte por ali. O Desportivo fica com a bola. Começa tudo de novo no campo de defesa. O time do Catanduva recua, é tal questão. Faltando aí 5 minutos praticamente para terminar o jogo. Vai para cima para empatar e passar direto? Ou cozinha o galo e vai para a marca do pênalti? Olha, o Desportivo Brasil não está cozinhando mais o galo, não. Principalmente depois que ficou com a vantagem numérica de um homem a mais, o Desportivo Brasil está indo para cima. Catanduva tá tendo que se virar. Só que tá dando contra-ataque pro Catanduva. Mesmo com o homem a menos, o Catanduva tá chegando no contra-ataque e perde chances lá na frente. É, pelo menos 3 chances de empatar esse jogo, o Catanduva perdeu. Chances claras, claras. Olha o time do Desportivo. Bola aqui na esquerda. Bora pintar o cruzamento. Tocou na zaga. Era o Barreto que estava por ali. O Barreto que está se enfiando agora pela esquerda aqui. O camisa 4 do Desportivo Brasil. E o time do Desportivo joga sempre bem pela esquerda, né? Olha o Barreto. A
Gabriel Santos entrou por ali. O quarto da partida está marcando. Falta. Marcou falta? Vamos ver. Falta. E foi. Essa mão nas costas, né? Mão nas costas e o pé por baixo. Olha a chance aí do Desportivo Brasil, 47 minutos, segundo tempo de jogo aqui em Catanduva, Estádio Municipal Silvio Salles. É quartas de final, segundo jogo entre Catanduva e Desportivo, tá tudo igual até agora. O jogo está indo para os pênaltis, olha o Desportivo, bola cruzada para fora. Essa até eu batia melhor. É, Marival, tô vendo que vamos gritar muitos gols. Pelo que indica aqui. Parece que sim, né? Porque vai ter pênalti. Pelo que tá acontecendo aqui, ó. Vamos chegando aos 93, mas falta mais 3 minutinhos aí pra a gente ir para a disputa de pênaltis. Então, é o que tudo indica. 48 minutos de jogo, vamos até 51. Segundo tempo aqui em Catanduva. 1 para o Desportivo Brasil, 0 para o Catanduva, que joga com um jogador a menos. A recuada lá para o goleiro Levi. Agora é na hora de... Tem que ir bola para o mato, que o jogo é de campeonato. Bom, a torcida do Catanduva fez sua parte, hein? Não tem o que reclamar. Não tem, não tem. Veio um grande número, não parou um minuto de incentivar o time, de batucar e de cantar. Pois é, tá de parabéns à torcida do Catanduva. Parabéns também ao pessoal que veio torcer pro Desportivo Brasil, né? O pessoal com certeza. Aqui. Olha a bola alçada no campo de ataque do time do Catanduva. Opa, isso é falta! Isso é falta, mandou seguir o jogo. Árbitro da partida mandou seguir o jogo. Pra mim foi falta. Não tinha bola na disputa ali. Isso é falta. Aí recebe, né, Gil? Olha o time do Desportivo no campo de ataque. Bola na direita. Desportivo. Dando 2 minutos, vem pro campo de ataque o time do Desportivo. Quer o segundo gol para evitar a disputa em pênaltis. Bola na direita, tem um a menos o time do Catanduva. Olha o cruzamento dentro da grande área, a bola passou por todo mundo, passou por todo mundo. Olha aí, Beto. Vamos ver o lance. Esse é o lance, ó. Deixou a bola, ele olhou o jogador que vinha ao lado dele. É, o juiz entendeu como jogo de corpo, tá? É, então... O juiz entende aí como jogo de corpo. Então, um amarelo também pro banco aqui, acho que pro técnico, Ivan Canela. Canela recebeu o amarelinho aqui também. Olha o time do Catanduva. Estamos com 50 minutos e meio de jogo. Talvez o último ataque do time do Catanduva. Bola lançada. Esse aqui faz o corte de cabeça, zaga do Desportivo Brasil. Termina o jogo. Teremos a vaga decidida em disputas de penalidades. Aqui em Catanduva. Catanduva 0, Desportivo Brasil 1. Primeiro jogo, Desportivo Brasil 0, Catanduva 1, tudo igual no placar agregado. E vamos para a cobrança dos tiros livres direto da marca do pênalti, seu Marivaldo. E agora a equipe do Desportivo Brasil tem que escolher um jogador para não participar das penalidades, visto que a regra manda que o Catanduva tem um jogador expulso, então a regra manda que quando o time adversário tem um jogador expulso, ele fica apenas com 10 batedores e o time adversário também tem que escolher um para não bater os pênaltis e ficar apenas com 10 jogadores também. O pessoal mandando tchauzinho para nós aí.
Então, por que que eu falo 10? Porque o goleiro também pode ser aproveitado em cobrança de pênaltis. E também, caso haja as cobranças alternadas, né? Todo mundo acerta, ninguém erra, vai para as cobranças alternadas e aí, então, não pode ter um jogador a mais a uma das equipes. É a disputa de pênaltis que é o melhor momento para o goleiro, né? O melhor momento para o goleiro é a disputa de pênaltis. Se não pegar nenhum, não tem problema, é pênalti. Mas se pegar um, vira herói. Exatamente assim, herói. Desse jeito. Disputa de penalidades. Vai decidir quem vai pra frente, quem continua no Campeonato Paulista Série 3 Sicredi 2024. Catanduva Futebol Clube, Desportivo Brasil, vão disputar nos pênaltis quem segue. Jogadores reunidos, tanto jogadores do Catanduva como jogadores do Desportivo Brasil. Reunindo, batendo aquele papo. E aí, você tá bom? Você vai cobrar? Você não vai? Deixa que eu vou. Ô, professor, tô bom, professor. Pode ir que eu vou fazer, professor. Esse é o bate-papo ali que acontece entre as equipes agora, né? Pra ver quem tá melhor. Fisicamente, o time do Catanduva teve uma, duas, três, quatro, cinco, seis alterações. E cinco alterações pelo lado do time do Desportivo. Só que o Catanduva teve um jogador expulso, né? Poderia ter complicado a vida da equipe, né? Uma entrada feia ali. Acabou sangrando o capitão da equipe do Desportivo, o Vitor Caetano, camisa 3. Fez uma bandagem ali na cabeça. Tá tudo bem com ele. Você que está nos acompanhando, grande abraço, é muito bom estar com vocês. Aí você está acompanhando aí, torcedor do Catanduva, que não para de cantar, né? Para de cantar. Ali o bate-papo ali no meio, ali atrás chega por ali. Ali o técnico. O maestro Totti, Abel. O maestro. Abel. Abel Totti. Abel Totti. É, cobrança de pênalti. Cobrança de pênalti. Você que está acompanhando, muito obrigado pela sua audiência. Estamos aí, viu? Com quase 8 mil dispositivos conectados. Muito bom, muito bom. Manda aí, ó, passa para o vizinho, passa para a vizinha, para o colega, para a colega. Ó, vai ter disputa de pênaltis lá em Catanduva. Dá tempo do pessoal sintonizar aí. Vai mandando. Manda um link aí pela rede social, pessoal, sintonizar a gente aqui, acompanhar também esta cobrança de pênaltis que vai acontecer daqui a pouquinho. As equipes já estão aí, ó. Fatalmente já os jogadores que vão iniciar a cobrança já estão escolhidos. Hoje não precisa mais passar aquela lista, né, que passavam antes. Hoje isso não é mais necessário. Daqui a pouco vai ter a escolha. O árbitro da partida vai escolher, o árbitro escolhe o lado do campo. Os jogadores disputam ali quem vai bater e quem vai defender primeiro. Tá ali os jogadores conversando por ali. Viu o Brumatti ali, agora é a torcedor do Catanduva. Você vendo a torcida aí, essa torcida do Catanduva, 2.046 torcedores compareceram aqui. 2.046. Mas nós tivemos também, né, nós temos também torcedores aqui no time do Desportivo Brasil. Tá aí o pessoal do Desportivo Brasil aí. Olha o pessoal aí, você que está acompanhando. Está acompanhando aí, pelo menos 15, 20 torcedores aí da equipe do Desportivo. Tem bastante Brasil, aí, Beto. É. Veio bastante aí o torcedor. Sempre incentivando, né? O torcedor do Catanduva também vai. E isso é muito legal, né? O apoio do torcedor ao clube. Vamos lá, escolha. Parece-me que o gol à direita foi escolhido pelo árbitro da partida. Né? O gol à nossa direita aqui.
você que está nos assistindo, o gol que vai ficar à direita da sua tela aí. A disputa deverá acontecer nesse gol. Agora, vamos ver quem bate, vamos ver quem defende. Os goleiros estão por ali, Felipe do Catanduva e Levi do Desportivo Brasil. Aliás, o Levi que fez umas defesas fantásticas, né? Evitando o gol de empate do time do Catanduva. É. E pode pintar, né? Agora aí, nas disputas de pênalti, o goleirão aí se consagrar, acabar de se consagrar, né? Porque segurou bastante a equipe do Catanduva. Mas o Catanduva também tem um ótimo goleiro que é acostumado a fazer muitas ótimas e excelentes defesas, Beto. Eu acho que será uma guerra aí muito boa dos dois goleiros. Sem dúvida, sem dúvida. É, o torcedor já gritando o nome de Felipe. Vai começar batendo o time do Desportivo Brasil. Felipe vai pro gol. É a disputa de penalidades que vai nos dizer qual das duas equipes vai passar para a semifinal do Paulistão A3 Sicredi 2024. Camisa 20, que entrou no segundo tempo, o Marcelinho. Marcelinho, atacante, entrou no segundo tempo. É o responsável pela primeira cobrança de pênalti pelo Desportivo Brasil. No gol do Catanduva, Felipe. Marcelinho vai para a bola fazer a cobrança. Felipe embaixo do gol. Na partida, chega ali, ó, não sai pra frente, não sai do lado, não se mexe. Chega ali fazendo orientação. E a torcida vai. Claro, a torcida vai. Quer entrar na cabeça do Marcelinho. Marcelinho e Felipe. Felipe no gol, Marcelinho na batida. Disputa em cobranças de pênaltis. Paulistão A3 Sicredi 2024. Autores, o árbitro. Vai pra bola Marcelinho, no gol tem Felipe. Lá vai Marcelinho, vai bater de pé direito, correu Marcelinho, bateu pro gol do Desportivo Brasil. Marcelinho abre a sequência de pênaltis, fazendo 1-0 pro Desportivo Brasil. Bateu forte no alto, canto direito do goleiro. Veja a cobrança novamente. A gaveta. Se tivesse coruja ali, Marivaldo, ela tinha acordado. Teria. Meia dúzia. Agora vai para a cobrança. Renan, camisa 6 da equipe do Catanduva. Renan que é canhoto. No gol, Levi. Renan contra o Levi. Autorizou o árbitro, Renan vai pra bola, vai bater de pé esquerdo. Correu Renan, bateu! Gol do Catanduva, Renan! Tudo igual nas cobranças de pênalti, 1-1. Torcedor faz a festa com o gol de Renan empatando a disputa em pênaltis. Agora Vitor Caetano, capitão da equipe do Desportivo Brasil, vai para a cobrança de pênalti. No gol, Felipe. Desportivo começou com o atacante batendo, Marcelinho, agora vai para o zagueiro, capitão da equipe. Camisa 3, Vitor Caetano. Autorizado. Lá vai ele pra bola. Gol! Goleiro num canto, bola no outro. Gol do Desportivo Brasil. Vitor Caetano, capitão do time.
2-1 para o Desportivo Brasil. O Catanduva vai agora para a sua segunda cobrança. Bateu bem o pênalti, hein? Ele bateu quase na chamada bochecha da rede. Vai para a cobrança agora. Serafini. Camisa 14, Serafini. Vai cobrar para o time do Catanduva. Torcida apreensiva. Está 2-1 para o time do Desportivo. Catanduva vai para o seu segundo pênalti. Serafini. Levi no gol. Lá vai ele para a bola. Pé direito. Gol! Gol do Catanduva. Serafini iguala tudo. Tá tudo igual, tá tudo igual. Bateu muito bem também o Serafini. Forte. Mas ali na bochecha da rede também. Agora quem vai para a cobrança? Outro que entrou no segundo tempo. Número 16, Rafael Vinícius. Felipe no gol, Rafael na bola. Lá vai Rafael, correu para a bola, bateu, é gol! Gol do Desportivo Brasil, Rafael Vinícius. Mais um pênalti muito bem cobrado. Lá o Rafael foi para a bola, pé direito. Bochecha da rede novamente. Exatamente. A bola passeou na rede. Número 15. Vem na cobrança agora. É o Michelon. Michelon. Michelon, número 15, vai para a cobrança. Vai de pé direito, lá vai Michelon, bateu! É gol! Gol do Catanduva! Tudo igual, Michelon, goleiro para um lado, bola para o outro. Mais um pênalti muito bem cobrado. Veja novamente aí. Inconsciente, tentou adivinhar o lado do goleirão. Ficou no chão sozinho o Marivaldo. Exatamente. Michelão que pega bem na bola. Já fez golaço de quase meio de campo, né? Ele pega bem, bate bem na bola, tem um chute forte. E isso, essa é o segredo. Esse é o segredo da cobrança de pênalti. Bater forte. Número 8. Caio com a número 8, vai fazer a cobrança de pé esquerdo, Caio. 3-3, quarto pênalti do Desportivo. Lá vai pra bola, Caio bateu! Gol do Desportivo Brasil, Caio. Põe o Desportivo Brasil na frente, 4-3. Desportivo Brasil bateu 4 pênaltis. Bateu muito bem o Caio, hein? Que cobrança, né? Aliás, as cobranças até agora... Perfeitas. Perfeitas. Agora vem o 16, o Giba. 16, Giba vai para a cobrança. Lá vai para a cobrança, Giba. No gol, Levi. É o quarto pênalti. Vai ser cobrado pelo time do Catanduva. Lá vai Giba para a bola, bateu! Gol! Do Catanduva, Giba! Tudo igual, 4-4. Vamos ver a batida do Giba aí novamente, camisa 16. Ele perdeu um gol feito durante o jogo. Bola num canto, goleiro no outro. Mais uma vez o nome do goleiro Felipe do Catanduva é gritado pela torcida. Última cobrança. É, da última equipe do, cobrança. Da equipe do Desportivo Brasil, não pode perder. É o Cauã que vai para a bola fazer a cobrança. É o 17. Cauã vai bater de pé direito. Momentos decisivos na cobrança de pênalti. É o quinto pênalti que vai bater. O Desportivo deu paradinha. Bateu, é gol! Gol do Desportivo!
Cauã com a 17, 5, 5 a 4. E agora não pode perder o Catanduva, porque se perder, já era o sonho da classificação e do acesso para a Série A2 fica pelo caminho, Beto. Pois é, o Catanduva que no ano passado teve acesso, subiu para a Série A3, esse ano quer subir para a Série A2. O Pedrinho que está na cobrança, né? Número 8. Pedrinho na cobrança. Pedrinho vai de pé direito, 5-4 do Desportivo. Pedrinho vai pra bola, bateu, pegou o goleiro! Pegou o Levi! Tá tudo acabado. Desportivo Brasil se classifica para semifinais do Paulista A3 Sicredi 2024. Venceu em campo por 1-0. E na disputa de pênalti, 5-4 para o time do Desportivo Brasil, que vai lá fazer a festa agora com a sua torcida. O time do Catanduva venceu o primeiro jogo. Catanduva que venceu o primeiro jogo por 1-0, jogando fora de casa. Em casa, veio com uma vantagem do empate. Tomou gol aos 48 minutos do primeiro tempo. E na cobrança, nas cobranças de pênalti, o Catanduva perde por 5-4 e dá adeus ao sonho, pelo menos esse ano, de subir para a Série A2 do Campeonato Paulista. Desportivo Brasil vence por 5-4. É o que dizíamos, né? É, como é triste essas cobranças de pênalti no futebol. Mas regra é regra, é isso aí. A gente gostaria de ver o jogo, mais 15, mais 20, mais 30, mais gol show. Dura que vamos ficar pro resto da vida bater, jogando, né? Então é complicado, né? Daí a torcida aplaudindo. Aplaudindo aí o time do Catanduva. E é uma disputa, né? Então. Interessante, olha lá, o jogador Catanduva vai lá cumprimentar os vencedores, né? E tudo mais. Sim, isso é e eles bonito. Também vão lá cumprimentar o goleirão do Catanduva. Então, terminou o primeiro tempo com uma breve discussão, mas termina o jogo agora. Todo mundo entendendo que todo mundo jogou, todo mundo se entregou em campo. A entrega foi máxima das duas equipes, né? E tem que sair um vencedor e um perdedor, não tem como. E, felizmente, para o Desportivo Brasil, ele consegue a vitória. E, infelizmente, para o Catanduva, fica no meio do caminho. É, duas equipes novas, dois bebês aí do campeonato que vem fazendo história. O Catanduva, que já fez história o ano passado, que subiu este ano. É o primeiro ano que está disputando aí, então quer dizer, primeiro ano na categoria, né? Mas vai ficando aí na segunda fase. O trabalho excelentíssimo do Ivan Canella, que é um ótimo técnico, mas temos que exaltar também a equipe do Desportivo Brasil, que tem um grande elenco, que veio com a proposta de segurar a equipe do Catanduva, conseguiu segurar, conseguiu ser abençoado com um gol no finalzinho do primeiro tempo, não mostrou pressa, não mostrou desespero em tempo algum, em momento algum, mas veio para jogar futebol, veio para colocar a proposta que o técnico Totti colocou sobre eles, né, na responsabilidade deles. E eles cumpriram muito bem essa proposta, foram para os pênaltis, e aí é a competência, né? E a competência brilhou para principalmente o goleirão da equipe do Desportivo Brasil, sendo coroado no último pênalti, na última cobrança, com uma bela defesa, e o Desportivo Brasil está classificado. É, pois é, tem até jogador aqui do Desportivo Brasil atravessando o campo aqui, de joelhos, né? Pagando com certeza alguma promessa. Mas vocês que nos acompanharam, um jogo de quase 200 minutos, né? Foi resolvido na cobrança de um pênalti. Um pênalti pego pelo goleiro foi a diferença de um
jogo de quase 200 minutos entre duas equipes que entraram num campeonato difícil e disputaram um campeonato difícil. Chegaram onde chegaram por merecimento. O time do Catanduva fica pelo caminho, o Desportivo Brasil segue. Né, o Desportivo Brasil segue, mas foi um grande jogo. Duas equipes que se apresentaram muito bem dentro daquilo que se propuseram a fazer do jogo, as duas equipes fizeram. Torcedor do Catanduva, é claro, sai um pouco triste aqui do campo, mas sai com a certeza de que o time não está para brincadeira. O time ano passado subiu para a Série A3 do Campeonato Paulista e esse ano chegou às quartas de final. Um detalhe, uma defesa, um pênalti perdido, tira o Catanduva da disputa para o acesso a A2 do Campeonato Paulista. Mas tenho certeza que para o próximo ano o Catanduva vai formar uma grande equipe, como tem feito durante todos esses anos, e vai conseguir o sonho e presentear essa torcida que compareceu no campo, que apoiou do primeiro ao último minuto e apoiou também quando o time foi eliminado. Então, tudo isso é o futebol que nós gostamos de ver. Futebol de raça, futebol de que traz aí grandes equipes na Série A3 do Campeonato Paulista, que traz mais de 2 mil torcedores no campo, que traz quase 10 mil torcedores ligados com a gente nessa transmissão. Esse é o futebol paulista, Marivaldo. Exatamente, Beto. Falou tudo e eu quero... consequentemente, nós também estamos saindo da Série A3, por enquanto, momentaneamente, né? Que o Catanduva... É o time que a gente estava fazendo, Catanduva e Matonense, as duas equipes foram desclassificadas, então nós queremos agradecer, fica por aqui a nossa última transmissão desse ano na equipe do Catanduva pela Federação Paulista, agradecer bastante tudo o que nos foi proporcionado aqui dentro de Catanduva, né? O tratamento, o café que sempre teve, a bolachinha que sempre teve, a água gelada pra gente, o bom tratamento de todos aqui na cidade de Catanduva. Agradecer a Federação Paulista pela confiança também no nosso trabalho e enaltecer esse trabalho sério da Federação Paulista, Beto Garcia, que tem proporcionado uma transmissão de todos os eventos que ela faz para que o torcedor em casa consiga assistir, ver o seu time do coração. Então, quer dizer, a Federação Paulista transmitindo desde a Série A1 até o amador do estado do campeonato. E nós somos privilegiados por poder estar trabalhando para essa grande empresa. Com certeza. Também deixo o meu abraço especial a todos aqui de Catanduva pelo acolhimento que tiveram com a equipe que transmitiu esse jogo para vocês, né? Um jogão de bola, um jogo corrido. Disputa de pênalti é sempre emocionante, mas nós ficamos felizes com o que propusemos e com o que conseguimos levar até você, que em casa nos acompanhou lance por lance, gol por gol e mais uma classificação aí. Desportivo Brasil segue em frente no campeonato, Catanduva infelizmente fica pelo caminho. Infelizmente para o torcedor que compareceu em grande número, cantou o jogo todo, mas apenas um time poderia passar. E dessa vez foi o time do Desportivo Brasil. Ô Beto, então, só pra gente poder finalizar, o Votuporanguense vai pegar o Desportivo Brasil e o São Bernardo pega o Grêmio Prudente. Votuporanguense e São Bernardo decidem em casa na segunda rodada. Pois é, um montão de emoções que vem por aí. Pessoal já deixando o campo já está somente com os policiais ali, algumas pessoas, torcedor também está indo embora, tudo tranquilo, tudo calmo. Né? E nós também vamos pegar a estrada de retorno e daqui a pouquinho estamos chegando cada um em sua casa. Foi muito bom estar com vocês mais uma vez. Até a próxima, se Deus quiser. Lembrando que... Até a próxima, se Deus quiser. Beijo no coração de cada um. Tchau, tchau.